que nace y el día que muere, con los mejores atardeceres. Soy el desarrollo en carne viva, un discurso político sin saliva. Las caras más bonitas que he conocido, soy la fotografía de un desaparecido. Iniciamos aí a nossa atividade de hoje, passando então a palavra ao professor Jorge Almeida, para que faça aí o seu uso dos seus 40 minutos. Antes de tudo, agradecer a ela a oportunidade de estar aqui nessa atividade. É muito importante, em geral e particularmente no momento que nós estamos. Bom, eu vou tentar distribuir esse tempo, fazendo uma... Nildo, quando conversou comigo, pediu que eu focasse um pouco mais na situação do Brasil. Eu vou tentar fazer introduzir com a avaliação mais internacional da crise, passando um pouco pela América Latina, antes de chegar aqui ao nosso caso específico. Bom, qualquer avaliação de situações nacionais ou regionais, evidentemente, passa por uma análise da situação internacional. E hoje nós vivemos, já há algum tempo, vivemos uma crise, na minha avaliação, uma crise estrutural do capitalismo, prolongada, que não é somente uma crise econômica, é uma crise econômica, financeira, ambiental, energética, alimentar, com diversos elementos presentes de maneira variada. Ela se apresenta em diversos países como crise política, como crise cultural. Mas essa situação é uma situação que não repercute ou não aparece de uma maneira automaticamente e, ao mesmo tempo, nem igual em todas as regiões e países. Esse é um processo que se manifesta de maneira desigual e combinada, e é um processo prolongado, como nós avaliamos, uma crise que vem desde o final da década, entre a década de 60 e início da década de 70, e ela inicia a partir de uma... Deixa eu ver se foi o meu que tocou aqui, não. Então, deixa eu apagar ele aqui. A partir da queda tendencial da taxa de lucro e de buscas do grande capital de uma saída para isso. As duas primeiras e mais importantes alternativas de saída para a crise, e vou falar aqui saída sempre entre aspas, desenvolvidas pelo grande capital, foram as políticas neoliberais e a financiarização da economia. Diante da queda da taxa de lucro, que é um elemento da tendência da queda da taxa de lucro, que é um elemento intrínseco ao capitalismo e, portanto, não resolvível, o grande capital optou por diversas medidas contratendenciais, que, na verdade, esse é um processo longo, o capitalismo sempre procurou desenvolver essas medidas, e, na situação concreta daquele período, ela significou principalmente esses dois elementos. O das políticas neoliberais implicava em que, depois de, digamos assim, praticamente desde o início do capitalismo, a partir da luta de classes que foi desenvolvida, da luta dos trabalhadores, avançando conquistas sobre o capital, tanto nas relações diretas entre capital e trabalho, seja através de políticas sociais do Estado, que culminou naquilo que conhecemos como Estado do Bem-Estar Social, houve todo um processo, digamos assim, de avanço dos trabalhadores, mesmo que de forma reformista, sobre a lucratividade do capital. Então, uma das primeiras e mais importantes medidas do capital para enfrentar essa situação foi justamente a de reverter essa situação, sair de uma posição de concessões para uma posição de avanço sobre conquista dos trabalhadores. Isso implicava, portanto, quebra de direitos, tanto direitos nas relações diretas entre capital e trabalho, como também cortes de recursos do Estado para as chamadas políticas públicas, de caráter social e no interesse dos trabalhadores, como educação, saúde, cultura, previdência e assim por diante.
E, por outro lado, implicava num processo de privatização de empresas estatais e de setores da economia, vinculado a também a quebra de medidas protecionistas em países da periferia do capitalismo. Então, essa foi a maneira que o capital tomou, como isso é que ficou chamado, portanto, de políticas neoliberais de modo geral, tomou uma decisão política de, a partir do Estado, iniciar esse processo. O que implicou, evidentemente, um certo grau de maior repressão social, na medida que, evidente, houve uma resposta de luta dos trabalhadores naquele momento. A outra ação foi o processo de financiarização da economia. O capital financeiro, em geral, desde o início do imperialismo, como já dizia Lênin, ele tem preponderância sobre o capital produtivo, mas agora esse capital financeiro ganha uma característica diferente, que ele passa a progressivamente se desvincular da economia real. É evidente que tudo isso tem a ver com um processo de superprodução, como já foi ressaltado aqui em debates anteriores, não é somente um processo de superprodução de mercadorias, é um processo de superprodução de capital, e, portanto, o capital precisa, na medida que desenvolve políticas que jogam para o arroxo, que reduz a demanda e que levam a um ciclo vicioso, e, portanto, de reprodução dessa situação, o capital tem que procurar saídas, porque ele não pode ficar parado. E é essa saída de financiarização que gerou o chamado, toda essa bolha, esse crescimento exponencial do capital especulativo, como capital fictício em relação à economia real, é justamente uma das maneiras de buscar essa saída. Nem as políticas neoliberais, nem a financiarização, o processo de financiarização, que evidentemente são processos diferentes, mas que estão interligados, resolveu essa situação dessa crise. E nem tampouco uma série de medidas, ações ou oportunidades que o capitalismo teve durante esse período também permitiu resolver essa crise, como eu disse, uma crise estrutural e prolongada. Ela tem uma diferença em relação às crises cíclicas comuns anteriores, porque esses outros tipos de crise, elas se manifestavam, em geral, como períodos longos de crescimento e períodos mais longos de recessão e depressão econômica. E agora, desde a década de 70, nós não tivemos, na verdade, nenhum grande ciclo de crescimento. Nós passamos a ter, dentro de um período longo de crise, momentos de melhora da economia e de piora da economia, sem haver nenhum ciclo de crescimento mais amplo. E, como eu disse, diversas oportunidades, ações e conscientes ou não do capital e dos estados capitalistas foram desenvolvidos para isso. Nós tivemos uma revolução técnico-científica grande e prolongada, nós tivemos a reestruturação do processo econômico, houve uma expansão do capitalismo para setores econômicos que não eram os prioritários antes disso, educação, saúde, cultura, entretenimento, esporte, onde o capital entrou violentamente em todas essas áreas, uma ampliação do capital para regiões geográficas, onde ele não estava presente, especialmente na América Latina, na África, na Ásia. Houve o fim da União Soviética e uma privatização selvagem do processo econômico na União Soviética, e, portanto, a abertura para o capitalismo se estender para aí. E houve um processo mais violento de destruição ambiental, portanto, de saque de riquezas, daquilo que David Hyde chamou de acumulação por espoliação. E houve a conversão da China para o capitalismo. Nada disso resolveu a crise. O que mostra é que a profundidade da crise que nós vivemos e que permite caracterizar pelo seu prolongado período sem um grande ciclo de crescimento. E por não ter conseguido enfrentar essa resolução, a saída para ela, apesar de todos esses elementos, digamos assim, favoráveis que eu citei aqui, isso é que caracteriza essa crise dessa maneira. Essa crise se manifesta hoje, eu diria que nós temos
diante dessa situação, quatro grandes movimentos presentes em termos planetários. O primeiro é, diante de um enfraquecimento do imperialismo norte-americano, há um processo de quebra daquilo que foi considerado como imperialismo hegemônico unipolar dos Estados Unidos, para uma situação, uma tendência a uma bipolarização imperialista, tendo de um lado os Estados Unidos buscando aí uma aliança difícil com a União Europeia, com a Europa, e, por outro lado, um desafiante nesse processo, que é a China em aliança com a Rússia e outros estados possíveis, claramente como um país imperialista e desafiando, portanto, os Estados Unidos, tendendo a uma situação de bipolarização imperialista, que é uma situação nova. Se considerarmos os diversos momentos e períodos diferentes que o imperialismo viveu desde o final do século XIX para cá, esse é um elemento particular que pode caracterizar, inclusive, uma nova fase do imperialismo do ponto de vista internacional. Então, o primeiro elemento é essa bipolarização imperialista, que pode tanto gerar maior agressividade e uma situação tipo a que aconteceu com a chamada Guerra Fria, como pode levar também a um processo de maior integração, porque hoje a presença e as áreas de influência dos diversos países imperialistas não são mais separadas, certo? Estanquizadas, como eram em períodos anteriores, mas existe toda uma confluência, uma interligação e uma sobreposição de influência de empresas e desses estados nos mesmos países. Certo? E não por acaso, por exemplo, que a China é o maior credor da dívida pública dos Estados Unidos, e a China que mostra todo esse embrincamento. Evidentemente, esse embrincamento levaria a uma situação de maior convergência entre esses interesses capitalistas em geral, porém, permanecem os interesses territoriais, estatais, diferenciados de burguesias e grupos políticos que dirigem esses estados diferenciados, o que dificulta esse processo e, portanto, gera permanente atrito e confluência. A situação que nós estamos vivendo hoje no mundo, e particularmente as situações que nós vimos na Síria, na Ucrânia, etc., tem a ver diretamente com isso. E, no nosso entender, a Rússia só tomou como uma economia hoje que não está em uma situação, digamos, privilegiada, ao contrário, só tomou essas medidas de uma maior ofensiva político-militar do ponto de vista internacional, porque construiu uma aliança estratégica com a China que lhe dá retaguarda econômica, lhe dá retaguarda tecnológica e gera uma situação de convergência, de complementariedade em mais diversas áreas, a gente não tem tempo de desenvolver aqui, mas que cria justamente essa situação em que nós vivemos hoje. Isso repercute, portanto, essa crise, em primeiro lugar, o primeiro movimento que a gente identifica é esse de uma tendência a uma bipolarização imperialista. O segundo elemento é, diante dos ataques que se renovam, né, e agora, depois da crise de 2008, desse novo momento da crise em 2008, a resposta foi, de novo, mais ataques contra os trabalhadores, e isso gerou um processo de uma retomada, de um avanço, de uma resistência popular dos trabalhadores e todos os setores oprimidos de modo geral, difusamente presente do ponto de vista internacional, mas, evidentemente, com características particulares. Eu vou voltar um pouco depois a isso. Então, o segundo elemento é esse avanço de uma resistência popular do ponto de vista internacional. O terceiro é um avanço da direita. É um avanço da direita com elementos neofascistas de forma diferenciada que estão presentes. Ressalto que, como já foi dito também em outro debate, nem todas as manifestações conservadoras e reacionárias são fascistas, mas existem elementos fascistas presentes também nessa situação. Em todo caso, há um fortalecimento da direita. E eu diria que, de modo geral, do ponto de vista internacional, nós temos uma situação em que forças políticas mais centristas, vamos dizer assim, seja da social-democracia, seja as liberais, perdem
um certo espaço político nas circunstâncias que nós estamos vivendo, evidente também com particularidades muito grandes de um lugar para o outro, e a própria, até mesmo a eleição dos Estados Unidos, nesse momento, reflete um pouco isso, né? A foto da direita, mais à direita dentro do Partido Republicano, e o surgimento de um fenômeno inesperado, que é um candidato que se apresenta como socialista, certo? Ganhar o espaço que está ganhando nas prévias do Partido Democrata. Então, tudo isso está dentro dessa situação mais internacional, e, portanto, de, por um lado, um certo fortalecimento um avanço de uma resistência popular mais à esquerda, e, por outro lado, de setores mais à direita. O quarto fenômeno é o que eu menos entendo e não tenho muito o que falar, que é sobre eu pessoalmente não tenho, que é sobre o fenômeno do fundamentalismo islâmico mais militarizado, terrorista ou não, e que eu realmente confesso ainda não compreendo bem, e acho que quase ninguém compreende, né? Por isso que a gente vê tantos agrupamentos, inclusive de esquerda, marxista, etc., fazendo tanta previsão, tanta elaboração, tanta coisa, e nada bate. Parece que nem a CIA também consegue entender direito, talvez só a KGB, que deixou de ser, sem nunca ter deixado de existir, é que realmente parece que compreende lá a situação. Fora disso, então nós temos esses quatro grandes movimentos, e esses quatro movimentos se manifestam, aparecem regionalmente e nacionalmente de maneiras diferentes. Mesmo regionalmente, onde existem características próximas, tipo norte da África, países árabes, onde surgiu a chamada Primavera Árabe, as diferenças nacionais são claramente diferentes, são claramente notadas, e essas diferenças repercutem do ponto de vista dos resultados do processo que ocorreu. Da mesma forma, a América Latina, que tem características comuns, né, não pode ser entendida sem compreender as características particulares de cada país. E essas particularidades, elas dizem respeito não somente a situações imediatas, tipo, do ponto de vista objetivo, o grau de desenvolvimento do capitalismo presente em cada país, o grau de desenvolvimento industrial presente em cada país, a maior ou menor dependência em relação ao capital internacional, mas elementos também de correlação de forças políticas internas nesse país, no processo, a tradição de resistência popular, organização dos trabalhadores, e também de todo o processo de formação cultural e resistência histórica dos povos, no caso da América Latina, todo o processo de 500 e poucos anos de resistência indígena, negra, popular e assim por diante. Então, existe esse conjunto de particularidades que precisam ser compreendidas para que a gente chegue efetivamente a não ter uma análise dogmática, certo? Procurando ver que, a partir de um processo internacional, tudo vai acontecer de uma forma mais ou menos esperada, etc. Então, são particularidades importantes que precisam ser compreendidas. Aqui na América Latina, no momento, nós estamos vivendo uma situação em que praticamente todos aqueles governos que apareceram e foram chamados ou mal chamados de pós-neoliberais, certo? Ou progressistas, também tudo entre aspas, todos estão em crise, né? Independentemente do grau de radicalidade de uma tentativa, certo? De enfrentamento real do neoliberalismo ou não, todos, certo? Estão em crise, enfrentando situações de dificuldades diante do ataque do grande capital em geral. É evidente, como eu disse aqui, existem muitas particularidades que estão relacionadas ao que foi o processo de acúmulo de forças anterior à chegada desses governos e até o projeto político dos partidos e grupos que passaram a dirigir esses governos. Já foi ressaltado aqui, se eu não me engano, no debate que Mauro Alves fez, procurou fazer uma tipificação, certo? Dessa diferença entre essas situações, que eu concordo, no geral, com aquilo que ele colocou. Nós temos situações onde existia um projeto que procurava radicalizar mais no sentido nacional, democrático, anti-imperialista, etc., que apareceu inicialmente com esse discurso e que se organizou em torno do lema do bolivarianismo, do socialismo do século XXI, como Venezuela, Equador e Bolívia. Outros
onde em nenhum momento se colocou um discurso de enfrentamento real do neoliberalismo, como o Chile, e outros que ficaram aí numa situação intermediária, como o Brasil, Argentina, etc. Então, eu concordo, em geral, com essa tipificação, mas o importante é caracterizar é que todos eles, no final das contas, não conseguiram enfrentar porque não conseguiram sair da situação e realmente dar uma alternativa. Por quê? Aqueles que, como o Brasil, que eu vou falar um pouco com mais detalhes daqui a pouco, efetivamente não apresentaram em nenhum momento um projeto de enfrentamento político a essa situação internacional. E aqueles que se propuseram a isso de forma mais efetiva, eu diria a Venezuela e a Bolívia, esses países geraram, no meu entender, são os únicos casos em que nós poderíamos dizer que esses governos geraram uma situação de crise de hegemonia política burguesa nesses países. Geraram porque, de fato, passaram a implementar políticas contra o interesse do grande capital, com particularidades evidentes, certo? Mas que, efetivamente, implementaram políticas nesse sentido, procuraram uma mobilização popular. No caso da Bolívia, isso já nasceu do próprio processo, porque o MAS e a candidatura de Evo Morales foram resultado de um movimento popular organizado que surgiu, e o próprio partido é um partido MAS, é resultado do movimento, ele é fruto, filho desse movimento, ao contrário da situação da Venezuela, como foi explicitado aqui, eu acho que por Nildo ontem. Hugo Chávez chega ao governo, evidentemente, de alguma maneira, capitalizando o processo que gerou o Caracasso, né? Foi uma grande mobilização popular, mais espontânea do que organizada, que sofreu uma grande repressão. E por outro lado, uma situação de crise, enorme crise política, moral, ética, etc., dos governantes, ele apareceu como uma espécie de herói, certo? E ganhou as eleições sem um partido. Então, ele vai organizar um partido e vai, a partir do Estado, procurar também organizar setores populares e democratizar a vida política, inclusive institucionalmente, com uma série de reformas políticas importantes, do ponto de vista de permitir maior participação e poder de decisão, inclusive plebiscitário, do povo da Venezuela. Então, esses dois estados geraram uma situação de crise de hegemonia. Só que crise de hegemonia não fica na eternidade, certo? Crise de hegemonia significa uma situação de impasse, onde uma classe dominante não consegue mais governar do jeito que governava, e um novo setor que se propõe a governar, que ocupa um espaço político fundamental, ainda não tem condições de efetivar uma hegemonia na sociedade. Porque, no nosso entender, a partir de Gramsci, só é hegemônica, efetivamente, uma classe social que, ao mesmo tempo, controla os núcleos decisivos da economia, tem suas ideias predominando na sociedade civil e controla os núcleos decisivos políticos, jurídicos, repressivos do Estado. Certo? E, numa realidade atual, também controla núcleos decisivos da mídia, dos meios de comunicação de massa. Certo? Sem ter, efetivamente, vamos botar entre aspas, uma hegemonia sobre a economia na sociedade civil, no Estado e nos meios de comunicação, nenhuma força política, portanto, nenhuma classe social representada por essa força política, efetivamente constitui uma hegemonia. Então, quando uma força chega ao Estado, como chegou na Venezuela ou chegou na Bolívia, consegue ter uma presença, uma influência significativa na sociedade civil, como ambos chegaram. No caso da Venezuela, inclusive, tem a direção das Forças Armadas, do Judiciário, maioria no Congresso, etc. Mas não resolve o problema do controle dos núcleos decisivos da economia, a situação de instabilidade da hegemonia é permanente. Portanto, a crise de hegemonia não se resolve. Ou só vai se resolver de duas saídas, ou esse processo se desenvolve como um processo revolucionário que vai enfrentar a situação de expropriação da propriedade privada no meio de produção e uma socialização, principalmente via o Estado, mas sob controle social, dos principais meios de produção, ou esse processo não vai conseguir se efetivar e levar adiante um processo de transição, portanto, de constituição, de consolidação de uma nova
hegemonia. Então, essa é a situação que nós vivemos. É, Venezuela e a Bolívia, onde esse processo mais avançou, ele chegou, no máximo, a uma situação de crise de hegemonia que não se resolveu. E é evidente, ou um processo desse ou vai no sentido revolucionário, ou vai no sentido contra-revolucionário, que, evidentemente, a disputa, a luta de classe é permanente, é mais permanente do que a revolução. E a burguesia conspira permanentemente, certo? Em todas as circunstâncias onde ela está. Então, é evidente, é isso aí, por isso que nós estamos vivendo essa situação. E aqueles onde nós tivemos governos mais fracos do ponto de vista de objetivos políticos, eles também já estão, alguns não significaram problemas maiores para o grande capital, como o Chile, e outros, como no caso do Brasil, nós temos determinadas particularidades que a gente vai procurar ressaltar aqui. Veja bem, no Brasil, nós vivemos uma crise de grandes proporções, que é uma crise econômica, política, de grandes proporções, onde há um cruzamento desses dois elementos econômicos, econômico e político, e crise econômica essa que é, no final das contas, da maneira como ela se manifesta, é claro, como eu disse aqui, faz parte da crise mundial, mas, na particularidade como ela se manifesta no Brasil, significou o fim, né, do chamado neodesenvolvimentismo. Certo? Nós tivemos aqui um processo chamado de econômico, chamado de neodesenvolvimentismo, que ele, por um lado, é reflexo de uma das heranças malditas do governo Lula em relação ao período anterior, que é a herança na situação econômica de crise e do neoliberalismo, que é um projeto neoliberal, como outro, mas que tem particularidades, não é idêntico ao anterior, porque ele significou um Estado mais ativo do ponto de vista político, um Estado que incentiva o processo econômico e que toma uma série de iniciativas nesse sentido. Entretanto, com uma primeira particularidade importante, já foi ressaltada aqui, é que qualquer desenvolvimentismo, um elemento assim, primário para você caracterizar um modelo econômico de desenvolvimentista é a industrialização. Nós tivemos, no caso do Brasil, inúmeros, certo? Projetos, modelos de construção de projetos desenvolvimentistas, e todos eles sempre tiveram essa marca da industrialização. Historicamente, no Brasil, nós podemos dizer que, desde a independência, o Brasil viveu sempre uma disputa, dentro das classes dominantes, de dois projetos, um mais desenvolvimentista, que procurava desenvolver um capitalismo nacional mais associado ou menos associado com interesses internacionais, e, por outro lado, projetos mais liberais, conservadores, claramente mais liberais, claramente mais dependentes e integrados de forma submissa ao capital internacional. Sempre foi essa disputa de a depender das circunstâncias, um ou outro projeto se manifestou, e, correndo por fora, é um projeto de caráter que buscava uma independência nacional, portanto, de independência nacional, democrático, radical, anti-imperialista, anti-latifundiário, reformista ou revolucionário, certo? E também com característica de busca do socialismo. Projeto esse que nunca chegou, nunca foi hegemônico, nunca foi majoritário, nunca chegou, de fato, ao governo. Para se efetivar. Então, em geral, a disputa esteve entre esses dois campos. E depois da crise do regime militar, que já foi uma crise de um modelo desenvolvimentista também, e o processo de transição que nós vimos depois, primeiro, uma falta de projeto de unidade das classes dominantes para resolver a questão, que foi basicamente o governo Sarney, e depois as classes dominantes optam claramente por um projeto neoliberal que vem a partir de Collor e Fernando Henrique. E o governo Lula vai se propor, supostamente, a enfrentar esse projeto, mas com esse neodesenvolvimentismo, que é um desenvolvimentismo fraco, que, como eu disse aqui, é um desenvolvimentismo privatizante, é um desenvolvimentismo que não desenvolve um processo de industrialização, que cria
amplia o mercado interno de forma moderada, não de forma ampla, que não faz uma reforma agrária, muito pelo contrário. O governo Lula não só não fez Dilma, não só, como já foi ressaltado aqui também, não só não fez uma reforma agrária, como no período do governo Lula, os 8 anos de governo Lula, foi o período de maior concentração de terra, certo? A partir dos registros formais que nós temos de INCRA, etc. Certo? O grau de concentração latifundiária no Brasil ampliou de forma radicalizada, fortemente, durante esse período. Então, esse neodesenvolvimentismo, chamado neodesenvolvimentismo, a gente aceita esse conceito na medida em que, de fato, há uma ação mais... Não podemos dizer que a ação do Estado no governo FHC e Lula foi a mesma coisa, porque há efetivamente um Estado mais ativo, no sentido de procurar esse desenvolvimento, mas muito mais fraco por essas características que eu ressaltei aqui para vocês. Bom, então, a crise, por um lado, é a crise econômica, que é resultado, portanto, desse fim de possibilidades do neodesenvolvimentismo. Por outro lado, nós tivemos a questão da corrupção, a visibilidade que passou até a corrupção. Nós sabemos que a corrupção também não foi invenção do governo Lula e Dilma, é outra herança maldita, mas que também foi constituída dessa maneira. Eu costumo dizer o seguinte: Lula, o governo os governos do PT tiveram 4 grandes heranças do período anterior, e da nossa história e do governo anterior. A primeira herança foi o neoliberalismo. E a segunda foi a corrupção. A terceira foi o tipo de governabilidade baseado no fisiologismo do Congresso Nacional. E a quarta é o estelionato eleitoral. O governo petista não só herdaram tudo isso, como herdaram os mesmos esquemas e os mesmos operadores dos esquemas. Então, quem é que vai ser o primeiro, herda o neoliberalismo, quem é que vai ser o primeiro ministro ou o primeiro presidente do Banco Central? Não é? Henrique Meirelles. É o mesmo esquema e os mesmos operadores, que é o operador do capital financeiro ali na sua posição. Herda o esquema de corrupção, inicialmente, supostamente, com o objetivo de financiamento de partido e campanha, que depois se degenera também para o enriquecimento pessoal de algumas pessoas, e com o mesmo esquema. O Mensalão foi o mesmo esquema do Mensalão Mineiro, o operador principal foi a mesma pessoa que foi o Valério, lá daquela empresa de comunicação. E agora, no esquema da Lava Jato, o mesmo esquema que utilizado anteriormente, e o primeiro operador que entra no sistema para ser pego é também o doleiro e o CEF, que era o mesmo anterior. Então, mesmo heranças, os mesmos esquemas, os mesmos operadores. Na governabilidade do Congresso, os mesmos partidos de direita fisiológicos, os mesmos presidentes dos partidos, líderes, etc., o mesmo esquema, os mesmos operadores. E, finalmente, aquilo que teve o terceiro impacto para gerar essa crise, terceiro principal fator para gerar essa crise, que foi o estelionato eleitoral de 2014. Então, nós tivemos a confluência da crise econômica com todo o desgaste advindo do processo de corrupção. Dilma empurrou tudo isso, sabendo que, pela essência, natureza neoliberal do próprio neodesenvolvimentismo, a resposta que ela teria que dar era do ajuste neoliberal. Ela promete tudo de bom e faz tudo aquilo que ela disse que o seu adversário faria. E cometeu, portanto, um estelionato eleitoral de grandes proporções. Não é o primeiro estelionato eleitoral, é o mesmo esquema utilizado pelo marketing político manipulativo e operador também. O João Santana era operador, como foi o Duda Mendonça antes, eram operadores dos marketing dos partidos da direita e da burguesia. Então, são essas 4 grandes heranças que estão presentes nesse processo. Sendo que o estelionato eleitoral ele foi rapidamente percebido, não somente porque ele é um fato real, muito difícil de ser escondido, porque o impacto é imediato sobre a vida das pessoas, e, evidentemente, que
independentemente da maneira como a mídia repercutiu isso, e evidentemente repercutiu, como era do seu interesse, isso já teria um resultado negativo. Isso é que faz com que Dilma Rousseff, que no começo de 2013, antes das jornadas de junho, tinha 70% de apoio, de avaliação de bom e ótimo nas pesquisas, e menos de 10% de avaliação negativa, no começo de 2015 inverteu tudo, passou a ser de 70% de avaliação negativa e 10% de apoio. O Brasil era o mesmo, a economia, a base econômica era a mesma, o povo era o mesmo, a classe média era a mesma, a burguesia era a mesma, a mídia era a mesma, certo? E, no entanto, inverteu tudo isso. Então, as causas do problema em que nós vivemos a partir do governo Dilma têm que ser procurado a partir do que é que mudou, efetivamente, né? O que mudou foi justamente a crise econômica, a confluência de elementos negativos e o estelionato eleitoral que foi visto pelo povo como uma punhalada nas costas e que teve resultados materiais negativos. Então, não é só tem um impacto do ponto de vista de você me prometeu e me traiu, e tem um elemento concreto de piora das condições de vida que vem junto com isso. Então, são elementos de ordem subjetivas e materiais que vêm junto, certo? Que aparecem junto, não é somente um problema de discurso e de traição de um discurso, mas também de suas repercussões. Então, a partir daí, nós temos todo desenrolado essa situação em que a chave, a meu ver, para entender a crise política mais imediata é uma perda de legitimidade do governo Dilma. Ela perdeu legitimidade. Então, é um governo que estava na legalidade, contra o qual se constituiu uma conspiração golpista, que eu entendo realmente como uma conspiração golpista, porque se utilizou de mecanismos ilegais e o próprio impeachment, da maneira como está sendo realizado, sem ter uma comprovação de crime de responsabilidade claramente constituído, um golpe, mas um golpe que só foi possível por conta dessa perda de legitimidade, certo, que ela teve. E Dilma foi para tentar se sustentar a partir do estelionato eleitoral, ela foi progressivamente ampliando as condições, as concessões. Se, como vimos aqui, o governo Lula e Dilma, em geral, foi um governo de conciliação de classes, e um governo de conciliação de classes, onde os trabalhadores estiveram subordinados, isso é importante, que não foi somente um governo de conciliação de classes, um governo de conciliação de classes sob a direção burguesa. O que define o caráter de um Estado, de um governo, não é o caráter de classe, nem a história pessoal de quem governa ou do partido que governa. O que caracteriza, efetivamente, as políticas que ele, efetivamente, desenvolve, principalmente a serviço de que classes sociais. E aqui no Brasil nós vimos foi principalmente o capital financeiro, o agronegócio e uma parte do setor produtivo da nossa economia. Então, essa situação de um governo sob a hegemonia burguesa, e é importante caracterizar isso, porque, no meu entender, os governos petistas não só não fizeram nenhum enfrentamento contra a hegemonia, como eles reforçaram a hegemonia burguesa no nosso país. Foram governos que permitiram um reforço, certo? Tanto de elementos mais de ordem consensual, de aceitação do Estado, como também de ordem relacionado a um reforço da estrutura repressiva, coercitiva, tanto de novas legislações repressivas quanto de ação do Estado em relação a isso. Nenhum golpe surge de fora do que é o Estado. Todos os elementos que permitem um golpe estão presentes dentro do Estado, porque o Estado é um Estado burguês, e esses elementos estão presentes ou do ponto de vista político, ou ideológico, ou legal, de alguma maneira, tudo isso está presente aí. E não estamos chegando a uma situação de ditadura militar, mas não é demais ressaltar que depois da nova Constituição, a nova Constituição tem lá um artigo que mantém as Forças Armadas como, em última instância, uma instituição para garantir a ordem interna do país. A existência desse artigo foi um dos motivos pelo qual o PT votou contra a Constituição
em 88. Tinha outros motivos também, mas esse é um elemento muito importante do ponto de vista institucional. E, ao fim e ao cabo, o governo que mais usou as Forças Armadas para garantir a ordem interna no país foi justamente o governo do PT. Certo? Usou, primeiro, para garantir a ordem interna no Haiti, com a invasão do Haiti, e depois usou nas favelas, usou em repressão a greves de policiais, usou na Copa das Confederações, na Copa do Mundo, como nós vivemos, um estado de exceção, concretamente. Certo? Então, e agora, com essa legislação da antiterrorismo, é uma prova de que o governo reforçou também a estrutura coercitiva do Estado burguês em nosso país. Enfim, para tentar enfrentar essa situação, Dilma fez, optou por garantir a sua governabilidade, logo depois das eleições de 2014, não em promover nenhum tipo de mobilização popular. Isso é bem claro. Aliás, todo o processo do governo do PT, todos eles, os trabalhadores, nunca foram chamados para mobilização em defesa de nenhum projeto político. Ao contrário, eles foram chamados ao voto, certo? Apenas isso. Apenas isso. E, numa situação de crise como nunca antes tendo existido, a opção de Dilma foi garantir, e quando eu falo Dilma, não é a pessoa Dilma, é bom que fique claro, nós falamos aqui de um governo dirigido por um partido político, portanto, é uma responsabilidade coletiva e partidária daquilo que a gente está falando aqui, e dos seus principais líderes, né? E dos seus principais líderes, inclusive Luiz Inácio Lula da Silva. Então, ela opta por uma governabilidade, manter a governabilidade, atendendo aos interesses do grande capital, acreditando que, atendendo esses interesses, sua situação política estava garantida. Então, Dilma entregou os anéis para não entregar os dedos, entregou os dedos para não entregar o braço, entregou o braço para não entregar o corpo, e, no final das contas, para não entregar a cabeça, entregou a consciência e, finalmente, vai perder a cabeça. Né? Porque essa é a tragédia final desse processo político. Por quê? É a tragédia porque não é somente um governo que está caindo e entrando outro, nós não temos somente uma mudança de pessoas governando. Nós vamos ter um processo de aprofundamento de medidas antipopulares. Certo? Medidas antipopulares, antinacionais, privatizantes, no interesse do grande capital, mais radicalizado do que estavam. Em geral, grande parte delas em continuidade daquilo que Lula e Dilma vinham fazendo, especialmente a partir desse período final, agora desse novo ajuste, vários ajustes, um atrás do outro, e que, portanto, vai piorar as condições de vida dos trabalhadores brasileiros. Mas nós temos aqui, como eu disse aqui no Brasil, um elemento, acho que irônico e diferente daquele que Marx identificava lá no 18 Brumário, né? Que depois da tragédia vinha a farsa. Certo? E aqui nós tivemos, na verdade, foi depois da farsa a tragédia, porque o governo, todo esse período de Lula e Dilma, é o período da farsa. A farsa do neodesenvolvimentismo, como finalmente nós temos um desenvolvimento sustentável. Não é? A farsa de que estamos diminuindo a desigualdade social no Brasil. A farsa de que acabou a miséria, a pobreza, e a farsa de que todo mundo está virando classe média. Não é? Então, a farsa da participação popular nas decisões de conselhos e conferências, etc., que não decidem nada. Então, nós estamos tendo, na verdade, a tragédia se seguindo a farsa, ao contrário daquilo que Marx via lá na época do Luiz Bonaparte, do golpe de Luiz Bonaparte. Esse golpe aqui é diferente, é a tragédia que segue a farsa, e, seguindo a tragédia, mais farsa teremos, porque o governo que entra é um governo, se Dilma foi eleita pelo voto, estava dentro da legalidade, perdeu legitimidade porque houve esse sentimento de traição a partir do seu estelionato eleitoral, esse grupo que está entrando não tem legitimidade nenhuma. Certo? Além de ser questionado do ponto de vista legal,
é também totalmente ilegítimo, o que cria uma situação de permanente instabilidade no país. Então, para concluir aqui, que já estou sendo chamado pelo elemento coercitivo do Estado, que é aquele que diz que acabou, certo? Já que eu não fui convencido nas vezes anteriores, aqui só. Então, nós vamos viver um período complexo, acho que talvez aí no processo de debate a gente possa esclarecer mais alguma coisa, né? A nossa crise não vai ser resolvida de imediato, uma crise que vai demorar de ser resolvida, e, sem dúvida, vai haver um processo de radicalização da luta de classes. Mas nós vamos ter que construir, reconstruir sujeitos sociais e políticos para construir uma efetiva alternativa a isso. Na minha maneira de ver, aqueles sujeitos coletivos e aquelas lideranças individuais, as principais, que foram constituídas a partir do final do período de crise da ditadura militar e que gerou a CUT, o PT, a reconstrução da UNE, etc., todo um conjunto de movimentos sociais e lideranças deles, isso aí foi queimado de uma forma muito violenta, no sentido mais amplo do termo, durante esse processo todo, pela cooptação, pelo transformismo dessas lideranças e pelos processos de degeneração política, pelos processos de desmoralização pessoal e coletiva que atingiu a esquerda como um todo, porque a imagem da esquerda hoje no Brasil ficou queimada, porque tudo que é visto isso pega para todos, né? Para o povo é tudo esquerda, tudo a mesma coisa, mesmo não sendo esquerda, mas a gente acaba recebendo, caindo as pedras de tudo isso no nosso telhado. E, portanto, é preciso reconstruir sujeitos sociais e políticos para que a gente efetivamente tenha uma nova alternativa. Muito obrigado. Então, passamos agora à querida Mabel, né, que vai fazer a sua intervenção. Bom dia. Eu tenho que pedir desculpas, porque não posso falar português. Tenho que falar espanhol. Tenho que... Eu prometo que, na próxima, estudarei muito português para falar com vocês. Tenho que dizer que estou muito agradecida à invitação que me han hecho de Liela, Nildo, Eleni. Porque tiene un sentido muy particular. Estamos hablando de jornadas bolivarianas y pensar en jornadas bolivarianas es pensar en la idea de integración latinoamericana, es de construcción de la patria grande. Y quiero recentrarlo porque hemos estado analizando en todos estos días los aspectos generales de la crisis internacional como algo lógico. Estamos, no solo porque estamos en Brasil, sino porque Brasil está atravesando hoy un momento tan, pero tan intenso y políticamente tan particular que amerita que pensemos específicamente lo que sucede en Brasil. Pero quiero insistir mucho en la dimensión latinoamericana, porque creo que si una de los rasgos o los aspectos más fundamentales, más destacables del ciclo de lo que nosotros preferimos denominar un ciclo de confrontación, de cuestionamiento, de impugnación a la hegemonía neoliberal que se desplegó en nuestros países en los años 2000 hasta ahora. Una de las características que me gustaría destacar más es la intención y la vocación de construir una patria grande. El resituar a nuestros estados nacionales en América Latina, en volver a pensarnos como parte de un colectivo general con múltiples diversidades, pero también con la identidad de estar insertos en el capitalismo mundial de manera dependiente. Ayer lo señalaba Nildo, es decir, pensarnos como parte
de un continente que tiene una inserción económica en el mundo, y no solo económica, una inserción económica, cultural, colonial, que nos impide pensarnos como unidad y avanzar en este sentido. Entonces, si hay algo que yo quiero empezar por destacar, y es con lo que quiero luego terminar, es con la dimensión latinoamericanista. No en vano, el IELA se crea, y es el primer instituto que hay en Brasil de estas características, y se crea en el 2004. El Instituto de Estudios de América Latina y el Caribe de la Universidad de Buenos Aires, la universidad más grande de la Argentina, se crea formalmente en el 2003, empieza a funcionar un poco en el 2005 y recién se empieza a consolidar en alrededor del 2010. Eso es un dato muy paradójico. Pensarnos y mirarnos, leernos, escucharnos, articular batallas intelectuales, morales, culturales, sociales, políticas, es central. Y como estamos en una universidad, y yo provengo de una universidad, creo que una de las tareas más importantes que tenemos por delante es desplegar la conciencia latinoamericana, la conciencia de pertenecer a este continente y tener el irremediable destino conjunto, o no seremos nada, ¿no? O seremos todos, o realmente las posibilidades de que se afirme la dominación van a ser muchas, por lo que se viene considerando aquí en los paneles y que quisiera puntualizar. Quiero organizar un poquito la exposición señalando algunas de las características que tuvo este ciclo que podemos fechar en inicio con la llegada al poder de Hugo Chávez en Venezuela. Creo que es un momento en el 98, 99 es un periodo que podemos arbitrariamente datarlo, ¿no? Porque hay, podemos hablar de antecedentes, podemos hablar del ascenso del zapatismo en el 94, podemos hablar de un montón de elementos, pero ciertamente la llegada al gobierno, la dimensión gubernamental de estos procesos se inicia en el 99 con la llegada de Hugo Chávez al poder en Venezuela y se va desplegando con una serie de gobiernos que empiezan a tomar como eje central una perspectiva de cuestionamiento, de impugnación, más o menos real, más o menos discursiva, a el neoliberalismo. Vigente con tanta brutalidad, como recién señalaba George, en las condiciones materiales de vida de nuestros pueblos durante los 90. Podemos decir entonces que las características centrales, se las voy a desplegar, y haciendo algunas referencias específicas al caso argentino, no les voy a hablar de Argentina ahora solamente, pero sí les voy a traer para que veamos algunas de las especificidades que tienen, como decía recién Jorge, cada uno de nuestros estados nacionales tiene un formato especial que arraiga en las condiciones de existencia de esos pueblos, en su historia, en sus luchas, relaciones de fuerza que se construyen específicamente en los espacios territoriales nacionales. Digo que una de las características, y ahora la vamos a desarrollar, es que tienen un origen, estos procesos, este ciclo, tiene un origen en procesos de luchas populares antineoliberales. Como origen. Como segunda característica común es que se despliegan, se desarrollan, tienen su forma de existencia durante un periodo del capitalismo mundial que supuso el boom de los precios de los commodities que nuestra región exporta. Esta es una segunda característica. Una tercera característica común es la puesta en primer plano del Estado como un conductor e integrador de casi como el Estado neutral que se coloca por encima de los intereses sociales en disputas, y eso fue parte de lo que apareció en estos años, en estos procesos. Y el último, que tiene que ver con lo que decía al principio y con lo que voy a cerrar, la dimensión de la integración regional que tuvo algunos momentos de auge y luego un declive también ligado a las formas de articulación
que se establecieron en cada uno de nuestros estados nacionales, derivadas de las relaciones de fuerzas en cada uno de nuestros estados nacionales. Estas características tuvieron un decurso, un desarrollo y también una forma de crisis, que también señalaba recién Jorge, en la mayoría de estos procesos tienen crisis, están ligadas a circunstancias y a condiciones del despliegue de la hegemonía económica del capitalismo a escala mundial y que también tienen formatos muy específicos, como vemos, que es en el caso de Brasil. Y quisiera traer algunos elementos del caso argentino. Decimos que el origen puede encontrarse en estos procesos y un elemento en común es que tienen su raíz en protestas, luchas, demandas populares en contra de las políticas de ajuste neoliberal de los 90. Eso no significa que estos procesos hayan sido como la conclusión de procesos de lucha específico en cada lugar, salvo en Bolivia específicamente, que es el caso más paradigmático del ascenso de luchas populares que deviene en la elección de Evo Morales en el 2005, los demás procesos, esto que nosotros planteamos como emergencia a partir de las luchas populares, es más mediado, aquí uno podría decir el caso de Brasil tiene que ver con el caso de Uruguay, en el que llegan al poder fuerzas políticas formadas de larga data, de izquierda, que tienen una trayectoria y una tradición política de más de dos décadas, y que acceden al poder, llegan al poder, en condiciones muy particulares donde para ganar precisamente una mayoría electoral y construirse como una opción con vocación hegemónica, hacen una apertura de sus programas, una disminución de las demandas más radicales, más de transformación, y logran alcanzar entonces el gobierno en estas condiciones. En el caso específico de la Argentina, por ejemplo, la llegada al poder de Néstor Kirchner, ayer Valerio decía, bueno, Kirchner era un ignoto gobernador del sur, bueno, de la Argentina, y es parte del sistema político y la recomposición que se da en la Argentina se da desde el interior mismo del sistema político, después de haber tenido en el 2001 en la Argentina la consigna que se vayan todos. Es decir, la idea de crisis completa de representatividad, no solo política, sino social, fue muy fuerte en el 2001, con intensas movilizaciones, una caída virulenta de todas las variables económicas, sociales y políticas que se habían sustentado en la lógica neoliberal de los años 90. Sin embargo, desde el momento de la crisis, fines del 2001, hasta las elecciones que consagran a Néstor Kirchner como presidente, se da un periodo de intensas negociaciones y donde el cambio profundo en la relación de fuerzas económicas y sociales en el país es muy grande. Lo mismo podemos decir de Ecuador, donde el punto máximo de ascenso de las luchas con el movimiento Pachakutik había entrado que llega al gobierno con Lino Gutiérrez, con Lucio Gutiérrez, y que termina en una derrota de este movimiento. La llegada de Correa con su movimiento ciudadano basado en las capas medias también llega en un momento de cierto reflujo de la radicalidad de los movimientos populares. Eso no quita que las demandas acumuladas por los pueblos no sean tenidas en cuenta y no sean asumidas en cierta manera como dato de la realidad inexorable que tienen que tomar estos gobiernos. Los gobiernos de la región del llamado ciclo impugnador, ciclo contestador, para superar la idea del posneoliberalismo. Estuvimos muchos años discutiendo, ¿no? ¿Qué son posneoliberales? ¿Qué es? ¿Cuánto se parecen y no se parecen al neoliberalismo? ¿Cuánto lo superan?
empezamos a plantearnos la idea de que para superar esa encerrona teórica y política, podíamos englobar la época como una época de disputa hegemónica, que no es solo la disputa de los gobiernos, sino la disputa de los pueblos y el intento de ir y trascender y ir más allá de los límites impuestos por la situación dada por el capitalismo realmente existente en nuestras regiones, en nuestros territorios. Entonces, el sentido de las luchas, por eso decía, es que fueron el límite a la recomposición capitalista que le pusieron las demandas populares. Y entonces, esa internalización es producto mediado, más o menos profundo, de esas luchas, de esos límites populares. Decíamos que esta llegada de estos procesos políticos se despliega en un escenario que no era previsto, no por lo menos en el 99, no tampoco casi en el 2002, de aumento sistemático de los precios de los commodities ligado al boom de la demanda china, al crecimiento vertiginoso de China en estos años, también a la especulación financiera, ¿no? El aumento de los commodities tuvo también un componente de especulación financiera, pero eso supuso una posibilidad de acceso a recursos extraordinarios que, en mayor o menor medida, estos gobiernos intentaron internalizar apropiando una parte, una porción de esos recursos, sea los recursos energéticos, sea el gas, como en el caso de Bolivia, sea produciendo nacionalizaciones de las empresas estratégicas, o sea, como en el caso argentino, que nuestro principal recurso estratégico tiene que ver con el agro, y el agro está en múltiples manos, ¿no? El campo está en múltiples manos, y lo que se hizo fue apelar a una medida que habían usado también gobiernos conservadores históricamente, que es aplicar una retención, un impuesto a las exportaciones con doble objetivo. El primero es evitar, y ese fue siempre el clásico, la traslación a precios de los alimentos del aumento del precio de la producción exportable. Siempre decimos, nosotros exportamos lo mismo que comemos, con lo cual la variable, el impacto en los precios que tienen, en los precios internos que tienen los aumentos del precio de exportación, es muy fuerte. Entonces, eso significó, por un lado digo, morigerar el precio, los precios internos, y por otro lado, apropiarse, socializar de alguna manera hacia el Estado, capturar hacia el, para el Estado, esa porción extraordinaria de renta derivada de algo que no tiene que ver con la productividad del campo ni de los factores de producción, sino simplemente el alza de precios internacionales donde, eso fue una discusión que hemos tenido muy fuertemente en la Argentina sobre el sentido de las retenciones. Este boom, sin embargo, hay que señalar que excede a los países que abrazaron proyectos de impugnación mayor o menor a la lógica neoliberal, a la lógica económica y a la lógica política del neoliberalismo. Porque Perú, Chile, Colombia se beneficiaron también, con lo cual también es interesante que nosotros pensemos, y a veces nos cuesta entender el ciclo latinoamericano en su completud, porque nosotros hacemos énfasis en los límites que han tenido los procesos políticos que intentaron alternativas o que se propusieron plantarse de manera distinta, y nos olvidamos que cuál es la situación en la que hoy están los países que no salieron, ni intentaron siquiera empezar algún proceso de impugnación neoliberal, que siguieron completamente aferrados a la lógica neoliberal. La crisis hoy en Chile, la crisis en Perú, crisis, o sea, la crisis en general, en este punto, ¿no? La crisis del precio de los commodities es una crisis que afecta
de maneira general. Decíamos que el tercer elemento es precisamente el papel que empieza a asumir el Estado o que retoma el Estado en este periodo. Todos sabemos, y eso está absolutamente consensuado, que durante el neoliberalismo el Estado no se retiró, sino que tuvo un papel muy fuerte, pero un papel ligado a imponer las condiciones de reproducción de la lógica del capital en los espacios territoriales nacionales. Entonces, hubo Estado, el Estado que decide privatizaciones es un Estado fuerte, el Estado que decide flexibilización laboral, desregulación, apertura económica, es un Estado fuerte. Los Estados en los 90 en general tuvieron además como característica poder, los estados de la región, es aplicar en función de lo que todos estos estados traían, que era el problema de la deuda externa, ¿no? Si todos nuestros estados endeudados, tuvieron que asumir, asumieron por relaciones de fuerzas, las hipótesis y las recetas del consenso de Washington, que vinieron llave en mano, entonces eran muy, venían y decían, ustedes tienen que privatizar, tienen que hacerlo así, acá tienen créditos, eso en la Argentina fue muy claro, aquí tienen créditos para privatizar, para despedir personal, tienen que aplicar estas recetas y vamos a ir al mundo feliz de la globalización y vamos a ir, como decía Menem en su momento, a, con perdón de la palabra, vamos a subirnos al tren del primer mundo. Y esa era una receta aplanadora. La impugnación en los años 2000 supone dejar atrás, no, dejar atrás ese recetario, impugnar e intentar obtener no solo ciertos márgenes de autonomía con relación a las clases dominantes y colocarse con un papel arbitral mayor frente a las clases dominantes nativas, sino que les permitía mediar en el conflicto capital-trabajo, y en el caso argentino esto es muy clave, y también distanciarse en algunas, en alguna medida de las políticas más ortodoxas del capital internacional. Estos fueron elementos que permitieron, uno dice, bueno, ¿cómo la captura que le permite al Estado, y en el caso argentino es muy clave, de la renta extraordinaria producida por los commodities, por el aumento de los precios de los commodities, le da la base material para generar, y eso pasa en Bolivia, y pasó en Venezuela con el petróleo, pasa en Ecuador, poder aplicar ese excedente de ingresos a hacer política social. Es decir, la posibilidad, nosotros tuvimos distintas políticas y a lo largo de los años del kirchnerismo se fueron planteando distintas políticas. Esas políticas tuvieron como eje hacer una cierta redistribución y disminución de la pobreza. Eso fue uno de los ejes de la política basada en esa capacidad de excedente. ¿Qué pasó en estos años y qué pasó específicamente con estos procesos? En la Argentina decimos que uno de los ejes que planteó el kirchnerismo fue una suerte de pacto por el consumo y por el empleo. Uno de los datos centrales que internaliza el gobierno de Kirchner es la existencia justamente de la demanda por el desempleo. En la Argentina las demandas acumuladas eran múltiples, de múltiples sectores, pero la demanda por el desempleo, que había sido el rasgo más dramático que había adquirido el proceso neoliberal, era central. Entonces, lo que asume el gobierno kirchnerista, sobre todo el primer gobierno, es intentar armar un proceso
de despliegue económico, de recuperación industrial a partir de la capacidad ociosa que tenía la Argentina y aprovechando la devaluación brutal que se realiza en el 2001-2002, donde hay una transferencia masiva de recursos, las devaluaciones provocan eso, ¿no? Una transferencia masiva de recursos desde los sectores populares a los sectores concentrados de la economía, a partir de ahí relanza el crecimiento económico. La Argentina tiene muchos años de una tasa de crecimiento muy alta y apuesta, sobre todo en su primera etapa del gobierno kirchnerista, apuesta a que la situación social se iba a ir acomodando en función del aumento del empleo. Fortalece las negociaciones colectivas, el sector sindical, vuelve a plantearse como centro la negociación colectiva y, sobre todo, fortalece, y esto es otro rasgo característico de toda la región, la idea del consumo. La idea de consumo que tiene una doble característica. Se ha discutido mucho, se discute mucho sobre esta característica, lo que supone el consumo. Y lo que supone el reforzamiento de los esquemas extractivistas y reprimarizadores de nuestras economías para aprovechar la bonanza del ciclo, sin cuestionarlo, y poder garantizar niveles de ingreso que permitieran accesos a consumos a amplios sectores de la población. Esto tiene una paradoja, porque si hay algo que es legítimo y cierto, es que masas populares que estuvieron negadas de la posibilidad de tener consumos mínimos durante años, es absolutamente legítimo que los gobiernos intenten acercar y garantizar la capacidad de consumos básicos y más allá que el básico, de amplios segmentos de la población. Entonces la idea de consumo es una idea progresista, es decir, acceder al consumo. Ahora bien, en simultáneo, y esa es una de las discusiones que se tienen, sobre todo en Bolivia, sobre todo en Ecuador, en Argentina, es no confrontar con un proceso de producción y de construcción de valores que trascendiera la mera lógica del consumo, porque un consumo no autónomo, en el sentido de no basado en procesos de producción nacionales o regionales, lo que hace es incentivar los procesos de dependencia. La dependencia material, y ese es un alfiler de seguridad muy fuerte del sistema. Es decir, el sistema capitalista tiene un alfiler de seguridad tremendo en las pautas de consumo que transfiere globalmente a escala inéditas y que hacen de la posibilidad o no del acceso a determinados consumos masificados una pauta de definición muy importante para aceptar o no aceptar la performance de un gobierno. Entonces la trampa sistémica complejiza aún más aquello que nosotros venimos trabajando y venimos analizando en este tiempo, de hasta cuánto no avanzaron, no avanzaron, ¿no? Porque yo me resisto a plantear la cuestión solo en términos de traiciones personales o traiciones de liderazgos, que los hay, seguro, y hay muchos que tenemos que fusilar. Concuerdo con mi amigo Nildo, que tenemos que fusilar unos cuantos. Pero para eso tenemos que poder hacerlo. Tenemos que poder estar del lado del paredón que apunta y no del lado de que es apuntado, como por el momento estamos. Entonces, me parece que es plantear que la dimensión de construcción de procesos políticos de transformación que acceden a la conducción estatal en el contexto realmente existente del capitalismo a escala mundial, son complejas. ¿Cuáles son los límites que tienen hoy las fuerzas con mayor o menor vocación de radicalidad, o pongamos la mayor radicalidad, para producir transformaciones estructurales solas? ¿No? Es decir, en un país, por eso me parece central analizar los intentos de construcción de instancias regionales y el fracaso en avances
de muchas de las iniciativas que se desplegaron en estos años de unidad regional. La UNASUR, el ALBA, la CELAC. Entonces me parece que plantearnos la dimensión del consumo como un elemento además complejo y contradictorio nos va a permitir tener una brújula para entender también la naturaleza contradictoria del Estado capitalista con la que tenemos que lidiar. ¿Por qué? Porque los pueblos se plantean demandas de distinto orden, de distinta naturaleza. Los pueblos indígenas se plantearon en las regiones andinas, que tienen gran proporción de población indígena, sobre todo, propuestas de respeto a sus valores comunales, proyectaron posibilidades de construcción de variables existenciales alternativas. El otro día comentaba el compañero René de Ecuador, decía que había en el mundo una reserva, y eso Edgardo Lander comparte esa mirada, de que hay como reservas de modelos alternativos de vida en las comunidades. Yo creo que las hay, pero entiendo también que tenemos un peligro de romantizarlas cuando la población urbana es creciente en nuestras sociedades y debemos dar respuestas políticas y económicas a la creciente cantidad, la creciente población urbana que no vive en el tipo de comunidad que podría pensar en desplegar alternativas al sistema capitalista. Ahí están reservas que pueden ser mostradas como articulaciones alternativas de modos de vida, pero más allá de los deseos, a los que vivimos en ciudades hacinadas, sin acceso a poderla producir nada más ni nada menos con nuestros propios alimentos para subsistir, ya es un problema. Las grandes formas de distribución de los alimentos nos plantean unas fases de un planteo de modalidad de organización social y política mucho más compleja. Esto quiere decir que no tenemos por qué renunciar justamente a impugnar las formas de consumismo, y eso es precisamente lo que se ha cuestionado de estos procesos que se plantearon como alternativos, porque no hicieron ningún esfuerzo por cambiar estas pautas y plantear otros valores y sus traspautas y expandirlos y expresarlos. Ahora, aquí aparece otra contradicción. Solemos criticar a los gobiernos por no haberse planteado estrategias alternativas, por no haber profundizado los procesos de participación popular, por haber producido lo que Máximo Modonesi, un intelectual mexicano, plantea como revolución pasiva, pasivización de los procesos políticos. Nos olvidamos de pensar en este sentido que si nosotros estamos planteando la necesidad de la activación de los movimientos populares, tenemos que pensar qué es lo que pudieron hacer los movimientos populares para empujar formas alternativas de producción y de consumo, para empujar a los gobiernos a tener estrategias políticas alternativas. Y esto nos plantea un doble juego. También, y un juego contradictorio. Porque es cierto que en muchos casos ha habido la intención de los gobiernos de aplastar, de domesticar, de pasivizar a los movimientos populares que les pedían ir más allá. También es cierto que en muchos de nuestros procesos la pasivización fue espontánea. ¿Por qué? Y porque los procesos de lucha tienen ascensos que no son indefinidos. Tienen ascensos, tienen mesetas, una lucha, o es derrotada, cuando hay una lucha o esa lucha es derrotada, y si culmina en un triunfo, en general ese triunfo materializa en alguna institución estatal que tiene como efecto incorporar esa demanda, aplacarla y
ayudar a la fetichización del sistema. Y eso es siempre. Y ese es un problema político de primer orden. Que no tenemos solo forma de resolverlo diciendo y acusando a lo pasteurizador de la lógica gubernamental. ¿Qué quiere decir? Los gobiernos, además, necesitan garantizar gobernabilidad. Sean de derecha o sean de izquierda, necesitan articular distintas demandas, necesitan plantearse tiempos que los movimientos no los tienen. Los movimientos sociopolíticos plantean demandas, plantean cuestiones que las tienen que impulsar, pero que en general miran su parcialidad. Y esto no es para justificar las traiciones, las agachadas, como decimos en la Argentina, las malas intenciones y los malos dirigentes, sino para entender la complejidad, no de las dirigencias traidoras, sino de las propias dirigencias de los movimientos populares que se enfrentan a momentos de lucha con auge y momentos de lucha en baja, y en baja en algunos casos, cuando llegaron gobiernos de carácter popular, nacional popular, reformista, donde sienten, bueno, ahora relajo, ahora lo hacen ellos, ¿no? Esos son momentos de reflujo y de delegación. Y aquí es algo que esto tiene mucho que ver, y eso sí también es algo central, es que todos los procesos políticos de este ciclo se atuvieron al formato parlamentario, y salvo en Venezuela, donde se intentó organizar popularmente a través de las comunas, que también eran como una forma de bypass, un estado paralelo, en el resto, el sistema parlamentario quedó intocable. Y no solo que se quedó intocable, sino que las reformas políticas que no se hicieron y las que se hicieron en el caso de la Argentina, sirvieron para reforzar el propio sistema político. Entonces, este proceso, en este proceso de avance, de luchas, hubo, como todos los compañeros señalaron antes, en estos días, un proceso de contraofensiva y recomposición de las derechas. El capital no se quedó esperando, mirando a ver qué estábamos haciendo nosotros. Se reorganizaron, se rearmaron, operaron, actuaron, impidieron, domesticaron y lograron, a partir de la crisis, que durante cuando se desata la crisis del 2008, parecía que América Latina estaba blindada y que no íbamos a tener ese tipo de problemas porque le seguíamos vendiendo a China. Sin embargo, la crisis estalla, la crisis empieza a agravar, la crisis ya en el 2013 tiene una magnitud importantísima y en estos últimos años es palmaria, la crisis mundial y cómo impacta sobre los gobiernos de la región. En este sentido, y esta es la pregunta que vino rodeando todo el tiempo, ¿por qué las derechas, si estos eran gobiernos que en definitiva garantizaron gobernabilidad, no, ahora no les gustan más y los voltean, ¿no? Es decir, en la Argentina lo voltean de una manera más sofisticada y más imprevisible. Nosotros todavía estamos pensando por medio cómo ganó Macri, ¿no? Es decir, gana Macri ese porteño que tiene, como decimos nosotros, que habla con una papa en la boca, bien de clase alta, así decimos. ¿Cómo este hombre es el presidente? Es una pesadilla. No podemos creer. Pechiscame, porque no creo que este tipo sea presidente. Sin embargo, en el caso argentino hay tanto una recomposición, y esa es una diferencia con el caso brasileño, hay una diferencia que es que no es simplemente que gana Macri, sino que pierde el kirchnerismo por propia estrategia. La decisión política del encerramiento del liderazgo de Cristina y no encontrar ninguna alternativa en un candidato político de su núcleo duro, más, ellos boicotearon al propio candidato que tuvieron que elegir, que era Daniel Scioli, lo boicotearon hasta el último minuto. Y sorprendentemente, 49% de los votos no fueron a favor de Macri.
Fueron votos en contra de Macri, en el cual, en un colectivo que uno tiene que pensar que hay un núcleo duro de voto del kirchnerismo, un núcleo de votos del peronismo no partido, porque una de las características por las que pierde las elecciones el kirchnerismo es porque se fractura el peronismo. Recién a este momento, a 5 minutos que me quedan, nombro la palabra peronismo, que es nuestra característica tan peculiar y difícil de decir y de entender. Pero es la particularidad que tenemos todos, ¿no? Es decir, la particularidad del sistema político brasileño, la particularidad del sistema político argentino, venezolano, boliviano, ecuatoriano, todos somos particularidades. Ahora, ¿qué tenemos en común? Yo quería terminar, podría contarles un montón de datos sobre lo que hoy está pasando en la Argentina, que seguramente casi todos ustedes conocen, leen los diarios, el proceso de reversión es muy veloz, la transferencia de ingresos fueron, bueno, sacaron las retenciones, liberaron el cepo cambiario, la transferencia de ingresos ha sido monumental, están destruyendo todo lo que pueden en 4 meses, nadie pensaba que tan rápido, con ese nivel de votos, que fue 600.000 votos más, 600.000 votos, con eso están tratando de avanzar y esa es su apuesta, con una cuestión. Esto no es el 89, que venimos de una hiperinflación, no es el 2001, que viene una población desmantelada, es un encuentro a sectores populares con recursos de organización histórico aprendidos fuertes. Segundo lugar, no hay un libreto único como lo había. Yo discutía el otro día con Nildo que decía que ellos tienen un libreto. Hoy en la Argentina, por lo menos, tienen el gobierno de los CEO, ¿no? De la CEOcracia, decimos, de los gerentes, de las multinacionales. Pusieron a gobernar en los puestos gubernamentales a todos los gerentes de multinacionales o de ONG, que organizaciones no gubernamentales, caritativas o con funciones. Esos son los que están gobernando, atendido por sus dueños, no hay mediación. Es como el poder social y el poder político sin mediación. Es como el Comité de Asuntos Comunes de la burguesía puesto ahí, obscenamente. Sin embargo, eso tiene patas muy cortas, porque las necesidades de mediación también las tienen ellos. Quiero terminar con esto, esto lo dejo por si alguien quiere preguntar algo. ¿Qué tiene que ver entonces la integración latinoamericana? Hasta ahora hablamos de los gobiernos, de los estados, de las clases dominantes. ¿Qué hablamos de los pueblos? Si hay algo a lo que tenemos que volver es a la integración de los pueblos. Eso que muchos compañeros vinieron impulsando en estos años era la diplomacia de los pueblos, que fue bastante ninguneada, es decir, dejada de lado, no tenida en cuenta, por las grandes cumbres que se hicieron en la región, desde CELAC, UNASUR. Eso es lo que tenemos que rescatar y eso es lo que tenemos que impulsar desde abajo, desde los movimientos, de los movimientos populares, de los partidos populares. Es la integración de los pueblos. La integración latinoamericana es la integración de los pueblos. No es de los poderosos, no es de las burguesías que tienen intereses antagónicos con los pueblos, que tienen interés en competir entre sí, que prefieren cada una de ellas disciplinarse el imperio de la mejor manera y sacar su ventaja y no quieren la integración. La integración es de los pueblos. La lucha por la integración tiene que ser la lucha de los pueblos. Entonces, en este momento político, si hay algo que tenemos que desarrollar, desplegar desde las universidades, desde los movimientos, desde las fábricas, desde todos los lugares, es cómo construimos alternativas de organización y articulación. No en vano los foros sociales mundiales que tuvieron centro en Brasil empezaron a declinar durante esta etapa. Tenemos que volver a esos foros con más y más fuerza. Si hay una línea política que nos debe unir de una manera transversal, es impulsar estos procesos. Si no, vamos a seguir llorando en cada uno de nuestros países por la derecha que se nos vino encima, que nos arrasa, que arrasa nuestros derechos y sin saber hacia dónde caminamos. Entonces me parece que, Nildo, estas jornadas las tenemos que repetir, tenemos que intentar más que nunca construir
centros de estudio de todo tipo y centros de estudio en nuestras intelectualidades que están, como decimos nosotros, que son en general cipayas, que solo miran el norte, que solo están referenciadas con la academia y con la intelectualidad de los países centrales, que no descartamos, que la vamos a usar, es patrimonio cultural general, pero tenemos que mirarnos entre nosotros, tenemos que citarnos, conocernos. Tenemos que leer portugués, tenemos que leer español, tenemos que saber qué estamos haciendo, producir proyectos de integración conjunta, donde incluyamos a nuestros movimientos sociales. Me parece que esa es una tarea política de primer orden que nos tiene que poder, y si siempre creímos en el internacionalismo, esta vez estamos obligados, estamos condenados a empujar ese internacionalismo y tenemos que empujarlo desde cada uno de los lugares y estas universidades es uno, es importante, es en el que nosotros estamos y que tenemos que avanzar. Aquí veo muchos jóvenes y creo que eso es lo importante que los jóvenes, los estudiantes, los estudiosos impulsemos y tomemos en nuestras manos esta tarea. Gracias. Muito bem. Queria registrar aqui a presença justamente dessa juventude bonita do Colégio de Aplicação, que tem sido sistemática presença, né, nos nossos fóruns aqui do Instituto de Estudos Latino-Americanos. E justamente essa gurizada que a gente vê passar pelas jornadas bolivarianas, nós que estamos aqui há décadas, depois a gente vai encontrar nas ruas, nos movimentos sociais, né, fazendo revolta da catraca, fazendo a luta pelo passe livre. Então, esse é um espaço de formação importante. Quero agradecer muito aí a presença de vocês, viu, gurizada? Obrigado. Eu quero manifestar duas divergências, uma com o Jorge e outra com a Mabel. Se eu entendi bem, o que o Jorge diz é o seguinte. Bom, tem uma crise do governo, mas está se impondo uma... O resultado dessa crise brasileira abre um espaço de hegemonia burguesa, de uma nova hegemonia, que é necessariamente uma hegemonia burguesa. Por quê? Porque o governo é... O governo que entra é completamente ilegítimo, mas vai afirmar um programa ultraliberal, e o governo que sai foi destituído e não tem apoio nenhum na população, 10% de apoio na população. E eu acho que aí, Jorge, tem que agregar o seguinte, não é o governo que entrou em crise, e nem é o governo que entra que entrou em crise. Entrou em crise o sistema político brasileiro, aos olhos de milhões. A consciência sobre essa crise, ela aparece sob o rechaço da corrupção, ela aparece pelo desemprego, ela aparece por várias coisas, mas é uma crise do sistema político como nós não tínhamos. E exatamente o que entra agora em questão, portanto, é a dominação burguesa ou a hegemonia burguesa. Vai depender do que vão fazer os partidos de esquerda. PSOL, PSTU, PCB, etc., não podem querer restaurar o sistema. A função política dos partidos de esquerda é enterrar o atual sistema político. O governo que passou, o governo que vai entrar em 3 semanas, tem que enterrar esse sistema político. Vai ter que fazer durante algum tempo uma certa política da recusa, que não é fácil, mas que é absolutamente necessário. Os partidos de esquerda não podem reproduzir o que o petismo e o PT fez. Quando o governo estava exaurido, o governo Fernando Henrique Cardoso, o PT entrou e deu vida longa ao sistema. Ao sistema do Plano Real. Então, eu estou de acordo com o teu diagnóstico. Todas as heranças, o doleiro corrupto é o mesmo, o marqueteiro é o mesmo, o sistema é o mesmo. Então, abaixa o sistema. Nenhuma legitimidade é o sistema político. Então, portanto, o que acontece com Lula e Dilma é absolutamente merecido.
O que vai acontecer com o Temer é absolutamente merecido. Nenhum goza de uma gota de legitimidade. Zero. Zero. Recusa completa para essa gente. O sistema político afundou. E o que nós temos que fazer? Aqueles que têm duas moléculas de consciência, enterrar o sistema político. Enterrar o sistema político. Eu duvido até agora, já estou concluindo, os comitês de defesa da democracia. Não sei. Não sei. Não preciso ir para um comitê de defesa da democracia para ajudar a enterrar o Temer. Então, quero dizer, esse eu diria, Jorge, que coloque então exatamente, nós estamos num período que podemos colocar em risco a hegemonia burguesa, afundando o sistema político. Isso já não é mais, portanto, um desafio do PT e do PSDB, do sistema petucano, mas é um desafio dos partidos de esquerda, que querem se afirmar como partidos de esquerda. Terão que aproveitar isso. O segundo, Mabel, não dá para salvar esses governos em nada. Vou pegar o caso nosso aqui do MST. O MST é um movimento forte. Foi muito forte antes e durante o governo de Fernando Henrique Cardoso. Entrou em decadência completa, precisamente, em 13 anos do governo. Eu entendo. Vem uma crise, o movimento se fortalece, baixa, o governo atende as demandas baixas, etc. O MST foi uma acomodação completa. Tão completa, que quando Dilma começou a entrar em questão, uma das ameaças do MST é: voltaremos a ocupar terras. Voltaremos? Como? Como? Acaso o problema da terra, o Jorge Almeida colocou aqui, e é fato, não só isso, a estrutura fundiária ampliou o latifúndio, a Dilma ampliou o latifúndio e a fronteira agrícola de maneira como nenhum governo fez, em milhões de hectares. E o número de assassinatos de dirigentes do campo também aumentou nesse período. Tem mais gente presa e tem mais gente assassinada. Então, nesse momento, o MST tinha que ter um protagonismo. Por isso que eu não endeuso o movimento social. Ah, movimento social, movimento dos negros, movimento das mulheres, movimento dos trabalhadores rurais, movimento... Isso não interessa nada. São movimentos que vêm, são bons, são inexoráveis, são... Mas não vou ficar endeusando. O problema é a classe social e o partido político. E esse movimento, uma ódio aos movimentos. Os movimentos estão vão estar aí. Para sobreviver, vão ter que fazer movimento estudantil, movimento de professor. Isso vai estar tudo aí. Movimento de servidor público... O grande problema é que as altas e baixas do movimento têm aí um grau de consciência. Esses movimentos fizeram uma servidão voluntária, têm um limite político muito claro. O MST é uma demonstração trágica do limite político. Durante a expansão da estrutura fundiária, não fazia ocupação de terras. Diminuiu violentamente. Foi uma recusa. Em nome do quê? Em nome de preservar o governo. Como o Jorge disse, para não entregar o dedo, entregaram os anéis. Depois, para não entregar a mão, entregaram o dedo. E depois cortaram o pescoço. Perderam. Enfim. Então, essa benevolência que os movimentos sociais não têm. Tem que se cobrar dos movimentos sociais política. O que vão fazer com as classes? É isso que tem que cobrar. Não é, eu sou um movimento social que luta pela igualdade racial. Ah, é? Muito bem. Vai fazer o quê? Luta por cota? Está muito bem. O que mais? Nada sobre a revolução? Nada sobre o capitalismo, serve para nada. Vai, faz luta, entra algum, melhora alguma coisinha e afunda. Bom dia a todos e todas. Sou Luiz Alan, sou da Associação de Professores da Universidade Federal do Paraná, uma seção sindical do ANDES. A mesa de hoje, Mabel e Jorge, foi uma das que justificou estar presente no seminário. Parabéns, né, pela explanação. Jorge, eu queria pegar bem do ponto que você terminou. No fundo, a pergunta seria: quem são esses novos sujeitos sociais e políticos que estão entrando em cena, né? Por exemplo, se a gente olha pelo Brasil, Jorge, hoje, neste momento, tem há ainda uma forte desagregação dos partidos, das agremiações de esquerda e extrema esquerda. A gente vê desagregação no PSTU, grupos que estão saindo, uma forte desagregação no PSOL. Então, essas agremiações de esquerda estão perdendo, ainda estão em recomposição, bem no momento de crise.
No fundo, o que eu estou querendo discutir é um pouco a análise da crise, as palestras que a gente tem seguido aqui permite que levemos para as nossas casas uma boa reflexão sobre a análise da crise. Eu queria discutir um pouquinho os rumos, né, o que vem para depois. O que a gente viu também, uma forte reocupação das ruas, mas multifacetada. Né? Então, essas ruas foram ocupadas por atores que há muito tempo não as frequentavam. Novas frentes se abriram no Brasil, recentes, eu acho que de setores não organizados. A mais forte no Brasil foi o movimento do MTST, dos Trabalhadores Sem Teto. É uma forte frente, ela tem representado no espectro político uma contribuição importante. Frentes antigas, e daí o Nildo colocou bem, o MST, né? Eu até, quando escrevi aqui, coloquei, ele tem que se relegitimar, né, no movimento social, né, depois desse período de um recuo político consentido. Por acaso, eles estão reunidos aqui hoje, discutindo, né, tem reuniões... esse novo... Ele tem que se recolocar, e não dá para se recolocar simplesmente da forma ativista como ele tem apresentado. A gente desconfia hoje, né? Falo do MST, mas se a gente olha o movimento sindical, é outro que, nos últimos 13 anos... Ali do movimento sindical não teve só recuo político, né? Foi um pouco mais grave. É um dos movimentos que mais acumulou dinheiro consentido pelo Estado, né? As centrais sindicais estão milionárias, né? Mas, em termos de atuação efetiva, muito pouco, né? A gente teve no Brasil também, e não vou me alongar, algumas iniciativas, quer dizer, a iniciativa que eu chamaria embrionária. Quando eu ouço aqui a dificuldade de que o protagonismo na América Latina seja só pelo operariado, quando a gente discute, por exemplo, Bolívia, quando discute Guatemala, quando discute países em que há um protagonismo das etnias indígenas, se tentou fazer com lutas aqui, no sentido de que uma central que amplie isso para movimentos não organizados. Mas está super embrionária. Que outros exemplos a gente tem para discutir isso, né? Começamos no Brasil também a criar frentes bem estabelecidas de extrema-direita, que nós não tínhamos. A extrema-direita começa a se consolidar enquanto alternativa política, né? A gente só discutia isso nos Estados Unidos, Europa, no Brasil ela começou a se conformar. Então, Mabel, eu falei disso da experiência que eu olho para o Brasil. Quando eu venho para as jornadas bolivarianas, era... Como é que está essa reorganização, por exemplo, na Argentina? Quem são esses atores na Argentina? Como se organiza? E aí, pegando bem o final da tua fala, né? Que pautas que podem ser, então, comuns? A gente vê pautas específicas, por exemplo, para o Brasil, para o movimento sindical, para o movimento estudantil, mas que pautas podem ser vistas como comuns que permitam a gente, sobretudo no Brasil, mais do que na Argentina, ou nos países latino-americanos, sobretudo no Brasil, para a gente tirar a cabeça para fora e nos vermos como latino-americanos, que essa é a grande dificuldade. Então, era um pouco discutir atores e pautas. Obrigado. Os homens só realizam aquilo que eles podem vislumbrar, já nos dizia Marx. Qual o problema? Todas as análises que você possa fazer nos últimos 100 anos, a problemática é a mesma. A problemática não é dos povos. Os povos e as massas sempre se apresentaram para a luta. A hegemonia do capital foi dada na década de 90. O mundo está hegemonizado. Ou nós construímos uma contra-hegemonia, ou é a barbárie. Não existe outra possibilidade. Então, quando você discute qualquer coisa, você bate numa muralha, a muralha do capital, que tem que ser enfrentada. Um companheiro disse, nesses dias da conferência, uma coisa muito significativa. Por que as massas
que foram dispostas à luta na jornada de julho de 2013, que, na minha avaliação, é o maior acontecimento que foi feito nesse país nos últimos 50 anos. Por quê? Porque as massas foram para a rua diante do limite que elas vivem. Não dá mais. Na Argentina foi fora todos. No Brasil, ninguém nos representa. Ele disse o seguinte: nem os partidos de esquerda revolucionário, as massas confiam. Por quê? Porque elas não são capazes de vislumbrar nada nesses países, nesses partidos. Então, a questão hoje, aqui e agora, para a América Latina, e eu vou dizer por que a América Latina, quer dizer, é no mundo, mas para nós aqui da América Latina, só uma articulação, não vou falar de integração, não. Temos que criar o sujeito político. É hora da revolução, de defender a revolução através de um projeto mínimo e um programa mínimo para dizer para as massas que estão querendo lutar: o caminho é por aqui, não tem outra alternativa. Repetir o PT? Repetir os movimentos na Bolívia? Na Argentina? Não vai mudar nada. O companheiro colocou aqui a questão da possibilidade da nova bipolarização no mundo. Né? Qual a bipolarização? Articulação China-Rússia, Estados Unidos-Europa, dois impérios capitalistas agora que nós temos que enfrentar. Dois impérios capitalistas. E temos problemas aí, que nós não colocamos aqui nessas discussões. A base material do mundo está ruindo. Os recursos naturais estão ruindo. Há 50 anos, quando comecei a luta lá atrás, com centenas de companheiros, nós sabíamos que tinha só uma possibilidade: liquidar com o Estado do capital, liquidar com as propriedades privadas. Hoje, era a única forma. Hoje eu tenho certeza que, mesmo se nós não fizermos isso, o capitalismo sucumbirá diante da barbárie, porque ele não tem como sobreviver. A disputa hoje é por recursos. A guerra no Oriente Médio, o petróleo acabou na década de 70, se esgotou. Está se declinando, mas não só, os outros recursos também. Não há possibilidade se a gente não construir o sujeito político. E nós temos que fazer. As massas não têm condições de fazê-lo. Elas podem lutar. E vão lutar, porque elas não têm outra alternativa, aqui e em qualquer parte do mundo. Obrigado. A primeira pergunta vai para a Mabel. Mais uma questão para a gente debater aqui é que o Brasil, nos anos Lula e Dilma, desconheceu a experiência de estatização de empresas, né, que no caso argentino essa questão esteve presente. Né. Quais foram os limites e o alcance desse processo de estatização, né, de algumas empresas na Argentina, tendo em vista um quadro comparativo, por exemplo, com a Venezuela, por exemplo, né? Ou mesmo a Bolívia, né? E para o Jorge, a pergunta é a seguinte, que é uma questão que tem me incomodado bastante nos últimos tempos. Por que nós, socialistas, marxistas, somos insignificantes no processo político atual?
Porque a gente sempre tende a ver a coisa, né? Ou seja, o inferno sempre são os outros, né? Mas os processos eleitorais recentes mostram que a adesão aos partidos que têm a reivindicam a Revolução Socialista é bem diminuto, né? E acho que tem um problema nosso também. Eu acho que tem um problema sério na esquerda brasileira, que se as forças ligadas ao campo do PT se entregaram à lógica do taticismo, que é a lógica do pragmatismo, que é o abandono de uma estratégia socialista, né, que é a lógica do acordo com partidos fisiológicos e que não aponta para um horizonte de superação do capitalismo, né? Opa, vixi. Nossa. Quebrei aqui o negócio. Dano ao patrimônio público. Por outro lado, as esquerdas socialistas também, o que me parece... Acho que quebrou mesmo. Vai ficar meio pendurado. As esquerdas socialistas padecem de um problema que é o oposto, que é a ausência de um programa mínimo. Né? É a ideia de um, que eu chamaria aí de um estrategismo, né? Ou seja, não tem mediações táticas, não tem um programa para enfrentar a crise atual. Eu acho que é uma pregação do socialismo sem nenhum enraizamento social, sem nenhum enraizamento do movimento de massas. É uma lógica do um blanquismo do século XXI, a lógica conspirativa sem enraizamento, né? E aí termina a pergunta com um acréscimo, né? De uma discussão que o PT, alguns falam que o PT é um governo democrático popular, né? Mas se o PT efetivamente aplicasse o programa democrático popular sepultado nas eleições de 89, estaríamos numa realidade muito distinta, né? O PT não combateu o latifúndio, se aliou ao agronegócio, o PT não apresentou uma alternativa à política imperialista, o PT se aliou às grandes empresas, né? E alguns falam que, falam que o PT implementou esse programa, outros falam que esse programa desarmou o proletariado, os trabalhadores da luta pelo socialismo, né? Mas será que não seria necessário repensar esse programa como um programa mínimo para enfrentarmos a atual conjuntura, né? Eu sou da aplicação e eu queria agradecer pelo reconhecimento da gente aqui. Minha pergunta primeiro para o Jorge é, qual, no teu ponto de vista, já que o processo de impeachment já está muito encaminhado e a probabilidade é muito baixa de não acontecer, no teu ponto de vista, como seria o governo do Temer no ponto de vista socioeconomicamente? Socioeconomicamente. E para a Mabel, seria para o governo do Macri, para saber como que seria. Só isso, obrigado. Bom, essa parte é mais difícil, justamente as soluções, né? E a maioria das perguntas foi procurando solução. Veja bem, primeiro, só para esclarecer um pouco a Nildo aqui, acho que talvez não tenha entendido bem o que eu falei aqui sobre a hegemonia burguesa, certo? Eu não disse que a crise abre espaço para a hegemonia burguesa. Eu acho que, veja bem, na minha opinião, a história do Brasil sempre foi uma história de uma instabilidade política grande e, considerando que o conceito de hegemonia de Gramsci significa que a hegemonia é a supremacia de uma classe social exercida através de uma combinação do convencimento com a coerção, ou seja, da direção político-ideológica, moral, intelectual, por um lado, e pela dominação política e uso da força, por outro. E considerando que isso se faz através da sociedade civil, da base econômica, do Estado e dos meios de comunicação, nós, no Brasil, sempre tivemos um limite na constituição dessa hegemonia, porque o Brasil sempre foi um país de uma desigualdade social muito grande,
que dificultava esse elemento de consenso. E se nós pegarmos a história a partir da independência política do Brasil, nós temos uma República Velha altamente instável, marcada por fraudes, golpes, violência e etc. Depois nós temos uma Revolução de 30, que visava um processo de democratização e se desenvolveu no golpe de Estado do Estado Novo. Depois nós tivemos um processo de democratização liberal, depois de 45, imediatamente seguido de repressão aos sindicatos, fechamento do Partido Comunista e etc. Tentativa de golpe contra Getúlio, suicídio de Getúlio, tentativa de golpe contra Juscelino Kubitschek, o golpe, primeiro, renúncia de Jânio, o primeiro golpe contra Jango, que foi o parlamentarismo, volta do presidencialismo, o golpe de 64. Depois de 64, a partir do momento que o regime empresarial militar começa a entrar em crise, que tem a ver com a crise econômica, que começa lá na década de 70 também, e nós mantivemos um processo de instabilidade. Chegamos ao fim da ditadura, vem o governo Sarney, altamente instável, certo? Rapidinho foi às ruas a campanha do Fora Sarney, vem Collor, que foi uma opção que a burguesia teve que tirar de fora do seu plantel normal de lideranças políticas, porque não tinha nenhuma em condições de vencer as eleições, então teve que pegar um aventureiro. Collor vai, cai no impeachment, vem Itamar, a burguesia vai buscar um quadro originário da esquerda, ex-exilado, ex-supostamente marxista, que foi o Fernando Henrique Cardoso, para governar e aplicar políticas neoliberais. E depois de Fernando Henrique, não sobrou nenhuma liderança burguesa em condições de vencer as eleições, e Lula venceu as eleições. Bom, isso é muito simplificado, certo? Mas o que eu queria dizer com isso, assim, isso mostrou tudo, todo esse processo, demonstra que a burguesia começou a constituir uma hegemonia, no sentido gramsciano, eu acho, a partir depois da Revolução de 30, não consegue se efetivar isso, porque toda essa instabilidade, esses golpes mostram isso, um golpe de Estado, no sentido de constituição de uma ditadura, significa justamente a incapacidade de exercício da hegemonia, e depois da ditadura, instabilidade política, que Lula chega por conta disso, porque havia uma hegemonia política burguesa instável. Bom, e Lula, no período de Lula, a meu ver, foi onde houve o maior reforço da hegemonia burguesa, ironicamente, na história. Certo? Dois motivos básicos. Primeiro, porque uma série de medidas compensatórias, é verdade, e uma situação econômica temporariamente favorável, melhores condições de consumo dos setores mais pobres, mesmo não tendo reduzido a desigualdade estrutural, mas melhorou a capacidade de consumo. Isso, de alguma maneira, amainou certas contradições na base da sociedade. E, por outro lado, o processo de transformismo do PT, do PCdoB e das organizações sindicais e populares ligadas a esse, que eram aquilo que, do ponto de vista contra-hegemônico, que tinha uma perspectiva de enfrentamento da realidade social, econômica, política, etc., gerava instabilidade. Certo? O risco deles chegarem sempre foi isso foi visto como um risco, e esse risco gera essa instabilidade política. Então, com esse processo de transformismo e essas medidas que foram tomadas, houve uma atenuação dos conflitos sociais no Brasil, um reforço da hegemonia. Eu diria que, no período de Lula e Dilma, o Brasil nunca foi tão estável do ponto de vista da hegemonia burguesa do quanto nesse período. Então, essa é a primeira coisa que eu... Então, não estamos falando aqui em abrir espaço para a hegemonia burguesa, porque eu acho que a hegemonia burguesa nunca foi tão forte. Essa é a minha leitura. E essa crise que se abriu agora não quebrou essa hegemonia burguesa, porque... E não está gerando uma crise de hegemonia, porque crise de hegemonia não basta os de cima não conseguirem uma governabilidade. Certo? E, em segundo lugar, porque a disputa política real que está existindo é uma disputa de frações burguesas e de elites políticas a serviço da burguesia. Então, nós temos frações burguesas disputando, existia uma situação econômica relativamente boa, relativamente, né, com a situação, todos estavam felizes,
todo o setor do grande capital ganhando dinheiro, o povo melhorando as condições de consumo, a classe média consumindo. Estava todo mundo feliz. Por isso que Dilma tinha 70%. É, no começo de 2013, quando a crise já estava começando. E, realmente, as jornadas de junho são um sinal disso. Apesar disso não estar aparecendo, não estava ainda aparecendo nas estatísticas de uma forma clara, mas já é um sinal disso. Então, veja, essa disputa das frações, estava tudo bem na hora da crise, voltando a citar Gramsci aqui, como dizia Gramsci, farinha pouca, meu pirão primeiro. Certo? Então, não foi bem assim que ele disse, mas é mais ou menos isso. Certo? Vamos traduzir aqui para... então, isso aí. Todos na disputa. Mas quem tem, quem acumulou capacidade de fazer essa disputa, foi o grande capital e as elites políticas. Porque nesse processo que nós vivemos recente, houve um desmantelamento da grande maioria, foi queimado, eu disse, aquele acúmulo que o movimento social, a esquerda em geral, teve a partir da crise do regime ditatorial militar, foi queimado. Então, quem é que tem capacidade de fazer a disputa? Certo? É uma situação favorável em termos. Aí agora eu vou citar de novo Gramsci, que disse certa feita, quem não faz gol, toma. Certo? Ele também não disse assim, mas ele disse o quê? Que uma situação favorável só será capitalizada por uma força se ela for construída previamente com antecedência, com organização política e ardor ideológico para ocupar esse espaço político. Isso, evidentemente, não foi feito. Então, quem vai fazer o gol é o outro. Certo? Então, na verdade, a disputa, o problema é esse, é que essa crise, do jeito que ela se manifestou, quem está realmente disputando são frações burguesas e as elites políticas que representam esses interesses, ou seja, de um lado, o que estava fora, que está querendo entrar, e do outro que estava, porque o PT e companhia se constituiu como uma elite política, também alternativa à burguesia, e serviu a ela, no momento está servindo menos agora, mas poderá voltar a servir também depois, não está afastado isso aí. Eu não acredito que isso aí está descartado. A história da luta de classe, de partidos tipo social-democratas, ou populistas, ou seja lá o que for, mostrou que em determinado momento eles podem ser descartados, depois eles podem ser resgatados para servir isso. Por isso que eu acho que o PT não acabou, nem vai acabar, certo? E poderá voltar a ter força eleitoral. Tudo isso depende das circunstâncias políticas como as coisas vão dar. Eu acho que ele se acabou do ponto de vista estratégico de ser um instrumento de luta dos trabalhadores contra o capitalismo, socialismo, etc. Você já está acabado há muito tempo. Certo? Optou por uma política de dependência. Fiz um artigo, dependência e morte. Aí você quer a política, ao contrário do que devia ser uma política de rompimento com a dependência, isso aí, né, o desenvolvimento, etc., o fim disso aí é dependência e morte, enquanto instrumento de transformação social. Mas, do ponto de vista eleitoral, não. Está aí um momento muito ruim, etc. As opções que surgem dentro do PT, de racha, tem lá, está surgindo e companhia. Eles estão querendo, esse grupo aí, estão querendo se livrar, na verdade, da marca negativa de um partido corrupto, etc. Não é um projeto de esquerda ao PT. Certo? Talvez não seja o mais esquerda, talvez que fique nessa confusão toda que está aí, que a gente não sabe exatamente o que vai dar, isso aí. Certo? Então, não é. Nós não sabemos realmente o que. Lula vai manter ainda, quer dizer, Lula está aí, tem 60% de rejeição, mas ainda está disputando do ponto de vista eleitoral. Não é à toa. Porque o elemento da relação entre objetividade da situação crítica que nós estamos e os elementos de ordem subjetivas que estão presentes na marca histórica de Lula podem ser resgatados, como tantos outros foram. Getúlio Vargas, Perón e assim por diante, ficam aí na história, sendo utilizados para aqui e para ali. Eu não estou dizendo que vai ser assim, mas acho que dizer que não vai, também nós não temos condições de dizer isso, simplesmente a gente acabou, morreu, etc, etc, etc. É muita simplificação. As mesmas pesquisas que botam ele com 20, com 60 de rejeição, ainda dizem que ele foi o melhor presidente que teve no Brasil. Certo? Então, eu queria primeiro caracterizar a circunstância desse tipo, a disputa política real entre frações da burguesia e elites políticas a serviço da burguesia. Certo? Que são esses quadros políticos desses partidos todos que estão aí. Então, é evidente como é... conjugando aqui diversas questões que foram colocadas. Qual a alternativa a isso? De onde é que vêm os sujeitos? Eu acho que do mato, do PT, da CUT, etc., não vai nascer um coelho, certo? Revolucionário alternativa a isso.
Mas pode surgir alguma coisa, mas deles em si, não. Depende do processo da luta de classe. Pode se desenvolver, evidentemente, pode despregar coisas disso aí. Certo? Mas eu acho que a tendência principal não é essa, do conjunto, porque PT, CUT, CTB, PCdoB estão muito entranhados nessa institucionalidade burguesa, muito comprometidos com ele, vão continuar presentes no Congresso, vão continuar nos governos estaduais, nas prefeituras, fazendo a mesma política responsável. Eu não acredito que esse movimento todo, ele leve um movimento de desestabilização, de Temer, disso daqui que eles ficaram ameaçando antes de concluir o processo do golpe, como uma chantagem para a burguesia ficar com eles. Mas, evidentemente, esses grupos estão muito entranhados, muito comprometidos com isso. Do ponto de vista material, político e ideológico. Então, acho difícil sair daí. Agora, é evidente que pode, das bases disso tudo aí, sair muita coisa, evidentemente, dirigentes, etc. Certo? Não estou afastando essa hipótese, porque esse é um processo mais complexo, que a gente não tem conhecimento para falar sobre isso. E, evidentemente, tem o que estava fora, que ainda está fora, que é uma esperança, vamos dizer, uma aposta. Aí você faz do ponto de vista partidário, PSTU, PSOL, o PCB, com os problemas que tenham, certo? Eu acho que é possível se constituir. É evidente que não é fácil, porque tem muito sectarismo entre as forças políticas, muita falta de compreensão da necessidade da unidade. Está aí a situação de você ter a CSP com lutas e a intersindical, que deviam ser uma central sindical só, e são dois embriões de central, porque, na verdade, nenhum dos dois são ainda. Está aí o MTST, que se constituiu com uma nova força emergente, ocupando espaço, mas que também não fica nem na intersindical, nem na CSP com lutas, e a gente não sabe exatamente para onde é que vai. Então, tem muitos problemas que dificultam a construção de uma unidade. Esse é um problema central. Certo? E o companheiro falou aqui na questão do programa que possa constituir isso. Eu acho muito importante, inclusive ele ressaltou aqui a questão do programa democrático popular, com que eu concordo com o que ele falou. Eu acho assim, em primeiro lugar, o PT nunca aplicou o programa democrático popular no governo, ao contrário, aplicou um programa liberal, certo? Social liberal, neodesenvolvimentista, não tem nada a ver com o que eu entendo com o programa democrático popular, que foi aquele que o PT definiu lá atrás, que era um programa anti-imperialista, anti-monopolista, anti-latifundiário, democrático, radical, que visava um processo de transição para o socialismo. Então, esse seria realmente um programa que é um programa de transição, chamado Democrático Popular. Certo? É evidente que o PT não fez isso. Muitos que combatem os programas democráticos e populares dizem que o PT fez para combater. Nós vimos aqui toda uma discussão no debate de ontem à noite de Valério Arcaro, quando ele disse as frentes populares, etc., que é uma mistificação. Parece que a gente não pode falar a palavra povo e popular, porque em si tem a ver lá com a frente que aconteceu na Europa, não sei quando, que foi usada a frente popular, que construiu com a burguesia. Então, logo, qualquer lugar que você chama de frente popular, unidade popular, movimento popular, programa popular, já é burguês, não tem nada a ver com isso. É um abuso, eu acho, uma mistificação, um abuso, certo? Da desqualificação do uso do termo popular. Ele significa, efetivamente, um processo, eu entendo, como um processo de transição. E acho que esse programa, certo? Com características desse tipo, que incluindo os elementos da luta ambiental, de toda a luta contra todo tipo de opressão, que eu acho que é fundamental, e eu não sei se entendi bem você, mas eu acho que você relegou isso a um plano muito secundário, certo? Que é evidentemente tudo isso, como a luta democrática e qualquer luta econômica, salarial, certo? Por terra, por qualquer uma, se não tiver articulado com a luta contra o capital, por um processo de transição, também não serve. Então não é só o problema das cotas, o problema de gênero, etc., que não serve se não tiver cortado pela questão de classe. É a própria luta econômica, que é uma luta de classe econômica, se não tiver cortado numa perspectiva estratégica, também não vai servir de nada. Então, aí você vai desprezar qualquer luta concreta que mobiliza o povo. Não pode ser assim. Porque o povo não se mobiliza, por isso que você falou aqui, enterrar o sistema político. Porque isso aqui não é um programa orientador do ponto de vista de uma ação política. O que é que significa enterrar o sistema político? Do ponto de vista concreto. O que é que faz? Como é que nós fazemos isso do ponto de vista objetivo? Vamos organizar o quê? São os partidos ou não são os partidos? Vamos disputar a eleição ou não? Vai ter um programa democrático popular ou não vai ter? Certo? O que é? É só abaixa o capitalismo e vamos ao socialismo? Como é que? Eu sei que não é. Eu conheço você, mas do jeito que você falou, parece. Certo? Vamos enterrar o sistema está morto, vamos enterrar, mas não é simples, porque para enterrar tem que ter os coveiros. Certo? Tem?
E a gente tem que arrumar um cemitério e tem que arrumar os coveiros para fazer isso. São os sujeitos. E nós não temos os sujeitos ainda com quantidade de coveiro para fazer isso, porque isso não é uma tarefa para um coveiro só. Muito coveiro para fazer isso aí. Isso é uma organização, a Frente Popular de Coveiros. Certo? Democrática na perspectiva do socialismo. Certo? Tem coveiros realmente retados. Daqueles que Marx falou lá, mas que Marx disse, né, os coveiros. A burguesia, o capitalismo constrói a burguesia, mas constrói os seus coveiros, que é o proletariado. Agora, esse proletariado em si precisa transformar-se em sujeitos políticos. E isso se faz num processo de luta. Então, eu acho que nós, o que é para tentar fechar aqui, isso aqui, tudo, eventualmente, tendo respondido... já passei 10 minutos aqui. Então, veja, mas eu vou tentar concluir para dar lógica. Eu acho assim, é a luta, antes de tudo, eu acho que a gente tem que lutar, a luta pela democracia, a luta contra o golpe, aqui ainda tem um pouquinho aí, né, até, evidentemente, não, eu acho, pouquinho em relação ao problema do impeachment, que falta o enterro mesmo, que vai ser formal, que vai ser no Senado, mas já era, certo? A luta pela democracia, ela vai se constituir, porque esse governo vai ser um governo mais repressivo, certo? Então, o problema da legitimidade do governo, esse governo vai ser mais repressivo, porque ele não é somente uma mudança, respondendo à pergunta do companheiro estudante aqui, falou no final, certo? Vai ser um governo mais antipopular, mais regressivo do ponto de vista econômico e direito dos trabalhadores, portanto, vai ter que ser mais repressivo, certo? Vai ter que ser mais repressivo para enfrentar as circunstâncias. Então, eu acho, nós temos que manter um conjunto de bandeiras de luta imediatas, que são aquelas que mobilizam. A questão da democracia continua presente, tá certo? A disputa para construir uma alternativa não será simples, porque o PT vai voltar a disputar e tentar aparecer, certo? Resgatar esse histórico daquilo que supostamente ele fez de bem, que ainda tem alguma marca na sociedade. Isso não será simples. A disputa vai continuar, mas eu acho que, evidentemente, é possível se construir alguma coisa disso aí. Eu acho que de alguma coisa, daquilo que não estava no governo, que estava numa posição de esquerda, e daquilo que começou a se despregar e possa se despregar disso nesse processo de crise e de construção do novo governo, daí deverá surgir alguma coisa. Agora, dizer assim, exatamente o que é que vai ser, é muito difícil. E acho que vamos ter que continuar lutando no movimento social, disputando os espaços institucionais, etc., até que a gente tenha, efetivamente, condições de construir essa alternativa mais global. Obrigado. Obrigada, Jorge. Então, agora passamos a Mabel para que ela faça os seus 10 mais 10. Mais 20 minutos. São várias coisas. Não vou... Vou ordená-las em... para hacer algo coherente, no en el orden que me las preguntaron. La pregunta que hizo Danilo sobre la estatización en el proceso argentino, justamente una de las diferencias notorias es que los procesos en Venezuela y en Bolivia, las nacionalizaciones se hicieron como parte de un proyecto estratégico desde el inicio de los gobiernos. En rigor, las estatizaciones en Venezuela comienzan en el 2007 y empiezan en una progresión hasta el 2009, sobre todo. En Bolivia empiezan desde el comienzo, son sobre todo las empresas energéticas. En la Argentina este proceso no fue parte de un plan que tuviera el gobierno kirchnerista. Fueron el resultado de las caídas sectoriales de esas empresas que obligó a su privatización. El Correo, que era una empresa que tenía la familia Macri, que lo habían privatizado en una concesión durante el gobierno de Menem, y ellos ofrecieron un dinero de canon de entregarle al Estado, que nunca cumplieron, nunca. Entonces, esa era una empresa que... Esa fue la primera estatización que hace el gobierno de Kirchner, pero una empresa que ya se caía sola. La estatización de Aguas Argentinas, que fue uno de los casos más... paradigmáticos de privatización del agua, de pocos casos, fueron de los primeros que se privatiza el sistema de distribución de agua y redes cloacales en la Argentina. Esta estatización, que se había
presentado en la segunda oleada de privatizaciones del gobierno de Menem, que era mostrada como modelo y estaba la empresa Eau de France, eran Lyonnais des Eaux de Francia, tiene una característica particular. También es una empresa que ofrece canon, no canon, ofrece, gana la licitación la que ofrecía que se iba que iba a cobrar menos a los usuarios. Bueno, una larga historia de incumplimientos contractuales, pero la decisión fundamental fue que la empresa francesa decide retirarse de sus negocios en América Latina. Se retira de Bolivia, se retiran de Argentina. Entonces, la privatización también cae por su peso. No es una privatización decidida. La privatización de aerolíneas, que es un caso que estudié mucho, el proceso anterior, es una decisión, y destaco la frase de Cristina Kirchner cuando estatiza en el 2009, reestatiza Aerolíneas Argentinas, dice, nunca hubiera deseado tener que estatizarla, porque si la empresa hubiera funcionado bien, privada, no la teníamos que estatizar. O sea que es una estatización también de este tenor. La estatización de YPF es una estatización que se produce en el 2013 como consecuencia, en el 2012, como consecuencia del escandaloso déficit fiscal que empieza a tener la Argentina por la necesidad ya de haber sido un país exportador de energía en el periodo 2011-2012, por primera vez el país tiene que importar petróleo y esto genera un drenaje de divisas enorme. Había que pagar la energía y entonces eso lleva a la estatización, que además el gobierno de Kirchner lo que hicieron fue una especie de intento de ingreso de capitales nacionales con esa ilusión de construir burguesías nacionales, y si no las hay, las inventamos, que fue ingreso de un capitalista local, Eskenazi, que lejos de producir alguna transformación, como se decía que iba a ser, lo que hizo fue acoplarse a la estrategia de Repsol, la española que tenía YPF, que había comprado YPF, y vaciaron la compañía y, bueno, generando uno de los mayores problemas cambiarios para la Argentina, que es justamente en el 2011 cuando empieza la crisis, cuando el gobierno argentino decide frenar la salida de divisas, la fuga de capitales, poniendo un cepo, un límite a la compra y venta de dólares, que es lo que más reciente y que empieza a degradar la relación de apoyo de distintos sectores de la burguesía al gobierno kirchnerista y con efectos más amplios sobre la sociedad. La restricción al dólar afecta más que a los 5 o 6 grupos, pero eso tendríamos para hablar mucho, porque la crisis del campo es bastantes otras cosas. Lo que me preguntaba aquí un joven sobre el gobierno de Macri, lo que se viene es, sí, fue un brutal golpe económico que favorece a los sectores más concentrados de la economía, sin mediación. Las decisiones políticas fueron la eliminación, el retiro de este cepo, que era el que impedía comprar libremente dólares, lo que supuso rápidamente una devaluación muy grande y no lo suficientemente grande como para que en simultáneo se eliminan las retenciones a algunas exportaciones como maíz, trigo, las economías regionales, las mineras, le saca las retenciones a las mineras sin que no, con lo cual produce un proceso y la baja en la soja, porque no la puede retirar del todo, un proceso de enorme desfinanciamiento del sector público, con lo cual genera mayores necesidades de ajuste fiscal, la decisión de producir despidos, desempleo previsto políticamente. El desempleo que se está produciendo en la Argentina es con efecto disciplinador, se está atacando pacto empleo, pacto consumo, porque la idea de empleo es fortalecer la capacidad de negociación de las clases populares, del sector del trabajo,
Entonces, atacan en eso, no han eliminado las asignaciones universales como si fuera la bolsa familia, para que entiendan más o menos de qué se trata. Eso todavía no lo cambiaron, pero lo van a licuar con inflación. La tremenda inflación es un ataque al bolsillo popular enorme. Entonces, este es el proyecto que con el que lanza esta ofensiva este sector del capital. Con la promesa de que, otra vez, la teoría del derrame, ahora vamos a generar condiciones de inversiones, salimos de nuevo a los mercados, arreglan, lo festejan, pagarle a los fondos buitres, es motivo de festejo público del ministro actual de Hacienda, que es un hombre de los bancos. La plana de todo el elenco gubernamental, como decía antes, son gerentes de multinacionales, con lo que desmiente además la existencia de un capitalismo nacional. Son todos gerentes de multinacionales. Ese es el capitalismo argentino. Y esa es la perspectiva, ese es el plan. Ahora, como decía antes, las reacciones, la capacidad de lucha, articulación, está por verse cómo se va a ir reacomodando. No está dado que esto sea definitivo, pero hoy por hoy, como decimos, tener el Estado burgués no le garantiza ningún proyecto, el más radicalizado que sea, si no cambia la estructura productiva, poder hacer grandes transformaciones. Seguro. Ahora, cuando lo tienen los burgueses sin mediación, la capacidad de hacer daño es grande e inmediata. Las medidas que han tomado este gobierno dejaron 1,5 millones de pobres de un saque, así, ¡dum!, de un día para el otro. Porque de un día para el otro la pobreza se aumenta. Entonces, el que tengan fuerzas reaccionarias, el poder del Estado, no es banal, no es indiferente que ganen las derechas y que las derechas manejen el aparato estatal. Y que las manejen con legitimidad política, democrática, peor aún. No es lo mismo un traidor que uno que encima dice, a mí me votaron para esto. Que no lo fue, pero dice, yo tengo el voto popular. Y eso es muy grave. Eso es muy grave. Yo no rescato, y esto tiene que ver con lo que me decía Nildo, ¿por qué rescato los gobiernos? Yo no rescato los gobiernos, rescato lo que de los gobiernos supone el impacto de la lucha popular sobre sus medidas. Lo que destaco es aquello que entró al Estado como efecto de luchas populares, de demandas que tuvieron que ser tomadas en cuenta para poder garantizar la gobernabilidad. Eso es lo que rescato de estos gobiernos, no los gobiernos. Los gobiernos no se salieron, además, la idea de corrupción, de cómo se asimilan esas castas que no... Si no se cambia el sistema político, si no hay control desde la base, si no hay formas de control popular, de organización popular, si no se promueven, es cierto que eso corrompe. Corrompen. Ahora, esa realidad puede llevarnos a creer que tenemos que quedarnos afuera. Como si quedamos afuera, no nos contaminamos y pegamos. ¿Y quién lo hace? Cuando nosotros reclamamos una demanda, ¿quién la asume? Esa era la discusión en Bolivia sobre la tensión entre los movimientos populares y los movimientos sociales y el Estado. Estábamos adentro, estábamos afuera, perdemos radicalidad, lo hacemos, no. El problema es que cuadros políticos para formarse, cuesta mucho formar un cuadro político en la realidad. Cuesta mucho. Entonces, cuando el cuadro político, los mejores cuadros políticos, entran al aparato del Estado, desguarnecen y al propio movimiento. Así como cuando en los movimientos piqueteros en la Argentina, los movimientos de desocupados, organizados, que a través de los planes organizaban sus políticas, cuando empieza a haber empleo, formal o no formal, precario, pero hay, los cuadros más capacitados empiezan a encontrar trabajo, se van y dejan el movimiento. Entonces eso es un problema. Porque además, y me parece que coincido con la mirada de Giorgio, ¿desde dónde hablamos? El movimiento popular es el movimiento popular real. Las demandas populares son las de hoy. Los sectores populares tienen demandas reales, presentes y concretas. Vivir mejor, ¿no? El vivir bien es una aspiración a la que hay que luchar y cambiar el paradigma. Pero hoy por hoy, la gente necesita comer, alimentarse, vestirse, tener el celular, las zapatillas, no sé cómo se dicen las... los zapatos deportivos, ¿qué es lo que
lo que es la demanda. Nosotros nos alejamos completamente de esas demandas. Seguramente no vamos a tener ninguna inserción como izquierda en los movimientos populares. Y de los movimientos sociales, que sí me parece interesante hablar, también comparto con Nildo la mirada de que no podemos pensar que una sumatoria de movimientos parciales, por sí misma, nos va a generar un proceso de transformación. No. Necesitamos una articulación, pero una articulación que los contemple. Porque por alguna razón, justamente el capitalismo genera la lucha de las mujeres. Y eso es importantísimo, no es una cuestión de lucha de género. Nancy Fraser es una feminista norteamericana que describe muy bien la diferencia entre el feminismo neoliberal de Hillary Clinton y el feminismo radical que no se desgaja de la lucha anticapitalista. No hay forma de lucha antipatriarcal que no sea una lucha anticapitalista. Entonces, los frentes, me preguntaban los actores, ¿cómo se hace? ¿Cómo se construye? Las coaliciones por el avance de derechos tienen que conjugar las necesidades inmediatas que siempre trata de resolver el reformismo, que le dice, no, mañana, entonces, las luchas parciales, con las luchas emancipatorias de distintos colectivos, las luchas ambientales que se están desarrollando, que a veces los compañeros ambientalistas tienden a absolutizarlas, creen que pasa por allí, el antiextractivismo no explica para nada. No es el eje común denominador único posible, me parece que es una variante, cómo extraemos, cómo nos relacionamos con la naturaleza, pero me parece que las luchas políticas tienen que unir, en todo caso, estas luchas parciales, sectoriales, sociales, con un horizonte anticapitalista en común. No hay forma si este horizonte no es anticapitalista, no es antipatriarcal, no es con la perspectiva emancipatoria. No es, como lamentablemente algunos compañeros de las izquierdas orgánicas de nuestros países, que son ultra pequeñas, ultra minoritarias, insisten una y otra vez que hay que tener una profesión de fe, no solo de los principios emancipadores y marxistas, sino de las modalidades que históricamente se llevó la lucha de clases del movimiento internacional en un determinado periodo histórico. Volver a hablar, hacer las comparaciones con Kerensky otra vez. Digo, está muy bien para los libros de historia, pero para la acción política cotidiana en la calle con los compañeros es imposible. Entonces, si hay una lucha latinoamericana posible y atarla, tiene que ver con unir las luchas ambientales, las luchas de las mujeres con el patriarcado, con la lucha de los trabajadores precarizados. La unidad de los trabajadores tiene que volver a estar planteada, pero no desde los partidos que se consideran a sí mismos como la encarnación del partido revolucionario, sino como unidad de los trabajadores que encuentren su formato político distinto. Hoy necesitamos formatos políticos internacionalistas y necesitamos encontrar formatos latinoamericanos que no sean solo de los movimientos, sino de los movimientos también de los trabajadores y de los trabajadores precarizados. Es importantísimo que lo podamos lograr. Y hoy nosotros estamos empezando a lanzar una campaña en la Argentina contra, ¿cuál es la concreta? Contra los tratados de libre comercio. Los tratados de libre comercio hoy son una herramienta que va a disciplinar de una manera trágica en esta etapa que viene. El Tratado Transpacífico, que es el que, como el ALCA no, hoy es el Transpacífico, el Tratado con la Comunidad Europea, que hoy está frenado porque ¿qué dicen en Europa? No queremos que entren lácteos, no queremos que entren determinados cultivos, como siempre. Los europeos defienden su sistema alimentario, su soberanía, sus campesinos, no campesinos, sino sus productores rurales, y nosotros decimos, entramos, qué bien, ellos otra vez a los términos del intercambio. Entonces me parece que luchar contra los tratados, nosotros vamos a lanzar ahora una campaña en Argentina contra los tratados, porque volvió a plantearse en Argentina la firma de los tratados. Y otra vez, América Latina, eso no, son Europa, Estados Unidos, volver al liderazgo internacional. Contra eso tenemos que luchar y tenemos que luchar colectivamente. Me parece que esas son las estrategias y, bueno, coincido con varias de las cosas que planteó Jorge aquí.